As bênçãos e a proteção de Deus e declaram aberto a sessão. Solicita ao vereador professor Walter que faça uma leitura de um versículo bíblico. Salmo 101. Ouvi, Senhor, e escutai minha oração, e chegue até vós o meu clamor. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que leia a ata da sessão anterior. Bom dia, vereadora Rosane, vereadores, comunidade que nos acompanha pelas redes sociais. Ata sintética da sessão anterior. Aos 19 dias do mês de março do ano de 2021, às 14 horas, em sessão online, realizou-se a primeira sessão extraordinária da 18ª Legislatura. A sessão foi presidida pelo vereador Celso Nicásio da Silva e com a presença dos seguintes vereadores: Aparecido Ramos, Benhur de Oliveira, Rosane Ferreira, Pastor Castilhos, Irineu Cantador, Pedrinho da Gazeta, Ricardo Teixeira, Professor Walter, Wagner Schaeffer e Wilson Cordeiro. Depois de constatado o número regimental de vereadores presentes, o presidente invocou as bênçãos e a proteção de Deus e declarou aberta a sessão. Inicialmente, procedeu-se à votação nominal o ato da Comissão Executiva de número 4 de 2021, que prorroga a vigência do ato da Comissão Executiva de número 3 de 2021, até o dia 31 de março de 2021. Após cada vereador manifestar seu voto, foi aprovado por unanimidade. O vereador Ricardo Teixeira fez leitura de um versículo bíblico. Em seguida, o vereador Ricardo Teixeira fez a leitura da ata sintética da sessão anterior que, não recebendo pedidos de retificação, foi declarada aprovada. Na sequência, o vereador Ricardo Teixeira anunciou os expedientes recebidos e as providências da mesa. No espaço para oradores inscritos, fez uso da palavra a vereadora Rosane Ferreira. Na sequência, procedeu-se à votação dos pedidos do prefeito para tramitação em regime de urgência dos projetos de lei números 2372 e 2375 de 2021. Participaram das discussões dos vereadores Aparecido Ramos, Benhur de Oliveira, Ricardo Teixeira e professor Walter. O regime de urgência foi aprovado por unanimidade. Em seguida, não havendo algo a apresentar pelas comissões, passou-se à ordem do dia. Segundo a discussão e votação nominal do projeto de emenda à Lei Orgânica nº 7 de 2021 do Executivo Municipal. Após manifestação dos vereadores, o projeto foi aprovado por unanimidade. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 2356 de 2021 do Executivo Municipal, aprovado por unanimidade. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 25 de 2021 dos vereadores Benhur de Oliveira e Celso Nicásio. Participaram da discussão os vereadores Celso Nicásio e Benhur de Oliveira. O projeto foi aprovado por unanimidade. Findada a ordem do dia, passou-se ao espaço para explicação pessoal, onde fizeram uso da palavra os vereadores Aparecido Ramos, Rosane Ferreira, Celso Nicásio, Pastor Castilhos, Professor Walter, Irineu Cantador, Wagner Schaeffer, Benhur de Oliveira e Ricardo Teixeira. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente, vereador Celso Nicásio, encerrou os debates via online e, após as considerações finais, agradeceu a presença de todos, as bênçãos e a proteção de Deus e declarou encerrada a sessão. Esta é a ata, senhor presidente. Em discussão da ata que acabou de ser lido. Pergunta se alguns vereadores têm alguma impugnação a fazer na ata. Não havendo impugnação, a ata fica aprovada conforme o parágrafo 1º do artigo 98 do regime interno. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura dos expedientes recebidos. Expedientes recebidos.
Oi. Bom dia. Bom dia a todos, vereadores. Pessoal, eu fiz uma indicação, ela está no sistema, fiz ontem, a indicação número 330 de 2021, e eu queria pedir para o senhor, se o senhor pudesse trazer aí para o plenário a possibilidade de que ela fosse recebida também hoje e aprovada, uma vez que ela tem a ver com o nosso momento de pandemia. Ô, vereador, tem como o senhor ler a emenda? Aqui. Deixa eu abrir ela aqui. Aqui. Indicação 330 de 2021. Que era a mesa que seja encaminhado expediente ao senhor prefeito Issam Hussein Derlan para que determine a Secretaria Municipal competente a viabilização de estudo de possibilidade e implantação do protocolo de tratamento precoce para COVID-19 no município de Araucária. O senhor quer que eu leia a justificativa ou não é necessário? O plenário concorda? E colocar essa indicação? Sim? Então tá bom, tá incluída na ordem do dia, vereador. Obrigado, presidente, obrigado, vereadores, obrigado, conselheiro. Vereador Ricardo, tem a palavra. Expedientes recebidos. Ofício número 896 de 2021 da Prefeitura Municipal, referente ao projeto de lei número 2376 de 2021, em regime de urgência. Indicações 280, 281 do vereador Wilson Cordeiro. Indicação 319, 320, 321 de 2021 do vereador professor Walter. Indicações 246 e 247 de 2021 do vereador Benhur. Indicações 327. É de 2021, do vereador Ricardo Teixeira, Benhur e Rosane Ferreira. Indicação 329 de 2021, do vereador Benhur. Indicação 328 de 2021, do vereador Ricardo Teixeira. Indicação 315 e 326 de 2021, do vereador Celso Nicastro. Indicação 330 de 2021, do vereador Eduardo Castilhos. Indicação 324, 325, 323 da vereadora Rosane Ferreira. Indicação 322 do vereador Pedrinho da Gazeta. Requerimento 15 de 2021 e 16 de 2021 do vereador Benhur. Esses são os expedientes recebidos, senhor presidente. Com um projeto em que o prefeito solicitou regime de urgência, peço ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que leia as mensagens destes projetos, um por um, para que o plenário decida se concorda com as justificativas. Ofício número 896 de 2021, referente ao projeto de lei de número 2376 de 2021, em regime de urgência. Autoriza cessão ao Estado do Paraná de imóvel municipal para fins de utilização de unidade escolar, conforme especifica. Escola Estadual Rocha Pomba. Senhor Presidente, com presente estamos encaminhando a Vossa Excelência e demais pares dessa Igreja Casa Legislativa para apreciação, análise, discussão e posterior aprovação o projeto de lei número 2376 de 2021, que dispõe sobre autorização para cessão ao Estado do Paraná de imóvel municipal para fins de utilização de unidade escolar, nos termos da Lei Orgânica Municipal e Lei Municipal número 3.303 de 2018.
Pretendo o Estado do Paraná, através da Secretaria Estadual de Educação e do Esporte, que seja formalizado o termo de cessão do imóvel matriculado sob o número 21.576, Centro Municipal de Educação Infantil IPES, CMI IPES, para atendimento dos alunos do Colégio Estadual Rocha Pombo. Desse modo, solicitamos que Vossa Excelência e demais vereadores que compõem essa Câmara Municipal apreciem e votem o projeto de lei em caráter de urgência, na forma estabelecida no artigo 42, inciso 1º da Lei Orgânica do Município de Araucária. Como que a gente, sim, a presidência, né, ligou para a secretária, né, informando ela a situação no nosso jurídico, tem bastante projeto, né, regime de urgência ali, tem um plano diretor que está muito complicado ali, tem, né, vários dias para ele fazer ao relator, então ela pediu que pode não aprovar o regime de urgência, se os vereadores concordar, entendeu? Porque está muito carregado lá para o meu jurídico fazer os parecer. O plenário concorda? Em discussão, o pedido de regime de urgência que acabou de ser lido. O plenário concorda de reprovar? Não havendo mais discussão, em votação. Tá. O que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os que forem contrário, que se manifestam. Regime de urgência... Não, pode falar, vereador Aparecido. Hã? Pode... Não, eu só tô indo contrário, só tô votando no contrário o regime de urgência. Ah, então tá bom. Então é que tem que erguer a mão. Os vereadores têm que erguer a mão. Regime de urgência reprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura das providências da mesa. Providências da mesa. Ofício número 13/2021 para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 2358/2021, iniciativa do executivo, aprovado nas sessões realizadas nos dias 9 e 16 de março de 2021. Ofício número 14/2021 para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 54/2020, de iniciativa do vereador Benhur Custódio de Oliveira, aprovado nas sessões realizadas nos dias 9 e 16 de março de 2021. Ofício número 15/2021 para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 95/2020, de iniciativa do vereador Celso Nicásio da Silva, aprovado nas sessões realizadas nos dias 9 e 16 de março de 2021. Ofício número 16/2021, para o prefeito municipal, encaminhando as indicações aprovadas na sessão realizada no dia 16 de março de 2021. Ofício número 17/2021, para o prefeito municipal, encaminhando o requerimento aprovado na sessão realizada no dia 16 de março de 2021. Ofício número 18/2021, para o prefeito municipal, devolvendo o projeto de lei número 2367/2021 a pedido do autor. Ofício número 19/2021, para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 2356/2020, de iniciativa do executivo, aprovado nas sessões realizadas nos dias 16 e 19 de março de 2021. Ofício número 20/2021, para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 25/2021, de iniciativa dos vereadores Benhur Custódio de Oliveira e Celso Nicásio da Silva, aprovado nas sessões realizadas nos dias 16 e 19 de março de 2021. Essas são as providências da mesa, senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que informe se há oradores escritos através de memoranos ou no diplole até o início da sessão. Sim, senhor presidente. Vereadora Rosane Ferreira e vereador Ricardo Teixeira. Vereadora Rosana, a senhora tem 5 minutos.
Bom dia, senhor presidente, bom dia, demais vereadores, e bom dia às pessoas que estão acompanhando essa sessão da nossa Câmara. Vamos voltar ao mesmo ponto. Eu acabo de ser notificado do falecimento do senhor Pedro, o Pedrão, lá da Avenida Vestruz, um senhor simples, caminhoneiro, mas uma pessoa muito conhecida, não é, vereador Wagner Schaefer? Uma pessoa muito conhecida de toda aquela comunidade. Ao mesmo tempo que, algum tempo atrás, nós perdemos o Coquinho, um senhor muito parecido com o Pedrão, no sentido da comunicação com a comunidade, de ser uma pessoa cortês, de discutir aqui, da Avenida Independência. Perdemos também a Cristina, uma educadora, né? Perdemos ela algum tempo atrás, e ainda antes de ontem, perdemos o seu filho, e temos o outro filho hospitalizado. Aos poucos, vereadores, senhor presidente, os números realmente vão tendo face, vão tendo nome, vão tendo endereço, CPF. Os números, e eles vão chegando cada vez mais perto da gente. E a gente vai tendo uma tristeza de alma. Eu quero fazer essa introdução para dizer, essa casa não tem se poupado a fazer tudo o que está ao nosso alcance para viabilizar as questões de enfrentamento à pandemia. Nós abrimos mão de prazos, nós aprovamos mudança em lei orgânica em tempo recorde, nós estamos fazendo tudo que está realmente a nosso alcance com iniciativa desse ou daquele vereador, nós estamos enfrentando esse problema. Mas eu quero chamar a atenção, mais uma vez, para a situação da compra de 2 milhões de reais de testes para a Covid, nesse momento. Eu não sei se os senhores sabem, mas o SEC, o nosso SEC, o Centro Especial de Combate ao Corona, foi inaugurado no dia 15 de maio. Ele vai fazer, 15 de maio vai fazer um ano. O nosso SEC, ele não tem rede de oxigênio. O nosso SEC, as enfermeiras, o pessoal da enfermagem, técnicos, auxiliares que ali estão, carregam cilindro de um lado para o outro para atender as pessoas. Nós não temos SEC. Nós temos um hospital com alas inteira desativada por falta de monitores e bombas de infusão. Nós estamos com o hospital com equipamento emprestado do SEC. Nós temos 1 milhão de coisas para serem investidos ainda na saúde, para ser enfrentamento. E não é possível que de repente se gaste 2 milhões, que graças a Deus a Câmara está disponibilizando para a Secretaria de Saúde com testes para a Covid neste momento. Então, eu digo, senhores, nós temos muitos problemas na saúde, sim. Ontem, uma pessoa falava comigo que está há 2 anos e meio esperando para fazer uma histerectomia. Histerectomia, senhores, é uma retirada de útero. Ela tem um problema sério de saúde, ela sangra todos os meses por períodos enormes, isso podendo causar uma anemia grave, até um problema maior, e ela espera. E ela vai conversar, depois de entrar na ouvidoria para conseguir um atendimento, ela vai conversar com a médica do HMA, e a médica diz que não terá como fazer a cirurgia dela, porque não tem os medicamentos apropriados para uma indução anestésica. Espera lá. Como é que nós podemos estar fazendo uma coisa experimental que ninguém está fazendo, quando a gente está deixando de fazer o básico do básico, meus senhores? Nós não temos uma rede, com 2 milhões, instala-se uma rede de oxigênio num local, com 2 milhões, conserta-se os problemas que nós temos dentro do UPA, que sequer tem um fluxo adequado para uma ambulância chegar e sair. Então, desculpe, é um desabafo. Eu não consigo separar a vereadora que estou da enfermeira que sou. Foram 30 anos
trabalhando, enfrentando. Eu só entrei para a política, senhores. Eu só entrei para a política porque eu entendia que a política podia estender as minhas ações com relação. Como enfermeira, eu cuidava de um, outro. Vereadora, a senhora tem um minuto para concluir. Vou concluir, senhor presidente. Muito obrigada. Como enfermeira, eu cuidava de um a um. Como política, e com políticas sérias, bem feitas, senhores vereadores, nós podemos cuidar de muita gente ao mesmo tempo. E é isso que me põe aqui diante dos senhores. Então, mais uma vez, eu volto. Atenção especial é para o atendimento emergencial de agora. Nós estamos perdendo gente e vamos continuar perdendo gente. E gente que ajudou a construir a nossa cidade. Muito obrigada, senhores. Vereador Ricardo Teixeira, só tem cinco minutos. Bom dia, mais uma vez, vereadora Rosane, vereadores, senhor presidente, população que nos acompanha pelas redes sociais. Eu quero iniciar minha fala passando essa situação que a vereadora Rosane passou no início. É verdade, a Câmara Municipal de Araucária, na sua maioria, tem aprovado e encontrado e tentado trazer ações importantes para o nosso município no enfrentamento do coronavírus. Temos feito sessões extraordinárias, estamos à disposição, como sempre falamos. Eu acho que esse trabalho de unidade é o mais importante hoje. Trabalhar em conjunto para que ações que realmente existam, ações que realmente estejam em comum acordo com a própria Secretaria de Saúde, que elas aconteçam. Então, eu acho que a unidade da Câmara hoje tem sido muito importante. Eu acho que a maioria dos vereadores aqui tem esse entendimento, as ações têm acontecido. Visto a questão das vacinas, e essa questão polêmica dos testes, que a vereadora Rosane tem uma propriedade maior por ser da área da saúde, mas que já externei o meu entendimento neste momento, até chegar às vacinas, eu acho importante. Mas temos outras formas também, não temos que desprezar os testes, sabe? Eu acho que a gente tem que encontrar outras situações e que a gente vá atrás de outros recursos, então, para que a gente consiga sanar os problemas que bem a vereadora colocou. Mas o meu discurso hoje fala sobre outro tema polêmico relacionado ao Covid, que é sobre o comércio. Eu sei que todos os vereadores aqui têm um contato com vários comerciantes, a gente recebe todos os dias pessoas falando. A economia da nossa cidade, ela é industrial, mas temos também o comércio. Hoje enfrentamos uma dificuldade muito grande, principalmente dos pequenos comerciantes e microempresários em Araucária. Então, nós sempre temos recebido situações, perguntas, né? Vamos ajudar, essa categoria precisa de apoio, como foi feito aqui anteriormente em relação aos deliveries. Eu relembro mais uma vez o que foi feito em unidade por essa Câmara, a nossa disposição sempre em atender os comerciantes. E ontem eu fui até a Associação Comercial mais uma vez falar com o presidente Juscelino Catoradi das ações, né, que a associação faz para os comerciantes. Conversamos bastante, nós temos aí, eu fui levado lá, falei na sessão anterior, o pessoal de eventos me procurou semana passada, que eles mesmos me falaram: Ricardo, nós estamos há um ano fechado, nós não temos outra situação. E é verdade. E fui até lá para conversar um pouco, entender o que está acontecendo, as ações que a associação faz e também as que a prefeitura. Ele me falou sobre a questão de uma garantidora que existe desde 2017, né, em alguns municípios do estado do Paraná, e a prefeitura de Araucária apoiou a realização dessa garantidora. Então, ela facilita esses empréstimos para os nossos comerciantes e se colocou à disposição de receber as categorias lá e indicar como é feito esse processo. Porque, às vezes, o conhecimento é importante também a gente externar para as pessoas, né, para os nossos comerciantes, que ficam, no primeiro momento, a gente entende, né, você fica perdido, não sabe para onde vai, o que vai fazer, as contas vão chegando, aluguéis, e ele relatou dessa possibilidade. Então, eu acho muito importante. Até vou encaminhar um expediente para a Secretaria de Finanças que divulgue mais esse trabalho em parceria com a associação e possa atender, né, atender os nossos comerciantes. E aí a gente vê também a sensibilidade do prefeito em relação ao comércio, quando apoiou, desde o início, conforme o presidente da associação nos falou, a criação dessa garantidora, que a Araucária participasse. Eu apresentei duas indicações, uma que já está hoje, que é a 230, pensando no pós-pandemia, em programas no bairro para os pequenos comerciantes, e também a indicação 328, que
entrará aí semana que vem, que ela fala sobre essa questão de linhas de crédito para os nossos comerciantes. Então, eu peço aqui até para o vereador Benhur que fale com o prefeito, né, vereador, que a gente possa ter uma atenção e ver quais as situações que nós podemos aí. O prefeito sempre tem falado dessa questão do comércio, da importância do nosso comércio, então acho de grande relevância que seja levado isso e a gente pense também nos comerciantes. Temos que pensar hoje na saúde, mas temos que pensar no futuro da nossa cidade, né, também, nas pessoas que estão aí, infelizmente, hoje paradas. Sabemos que hoje não temos saída, temos que parar. Essa é a saída hoje para que a gente possa conter essa pandemia. Se Deus quiser, vamos passar por essa pandemia. Então, acho importante salientar essa questão do comércio, essa atenção que essa Câmara tem dado ao comércio e que eu tenho certeza também que a Câmara vai fazer esforços e a gente vai continuar trazendo situações, não só o vereador Ricardo Teixeira, mas todos os vereadores que têm pensado também no comércio do nosso município, como também a Prefeitura. Mas é momento de ouvir os comerciantes, sim, e que a gente apresente aí alternativas. Antes de encerrar, eu quero destacar uma indicação que fiz em parceria com o vereador Wagner Schaeffer sobre blitz que possam ser realizados. Nós já temos um programa importante aí sendo feito pela Prefeitura Municipal. Infelizmente, no mês passado, aí, a Araucária, todos os finais de semana, nós tivemos aí acidentes, e acidentes de grande expressão, foram seguidos os acidentes, nós vimos isso, né? Então, importantíssimo esse programa, esse projeto que a Prefeitura tem feito de apresentar, de fazer uma questão educativa para a população em relação à velocidade. Mas eu e o vereador Wagner, a gente tem conversado, a gente conversou bem, acho que faz uns 15 dias, num domingo de manhã, quando teve um acidente ali na Avenida das Araucárias, o vereador não me deixa mentir, e nós falamos da importância de realização de blitz em alguns horários aqui em Araucária. A blitz que possa, hoje nós temos o toque de recolher, claro, mas que quando voltar, possa acontecer alguns horários aí no final de semana, à noite, que infelizmente muitas pessoas ainda não têm esse cuidado de separar, né, a direção do consumo de álcool, vereador, e a velocidade também. Vereador Ricardo Teixeira, então, só tem um minuto para tá concluir. Bom, senhor presidente, já irei concluir. Então, é importante essa indicação nossa aí. Agradeço ao vereador Wagner, a gente teve essa ideia e tenho certeza que a Prefeitura de Araucária vai colocar em prática essas situações. E também, para encerrar, a indicação 237, feito em conjunto com a vereadora Rosane e o vereador Benhur, em relação à vacinação das alunas de enfermagem do município de Araucária. Elas nos solicitaram porque elas não estão conseguindo fazer o estágio e a gente perde a possibilidade de ter novos profissionais dessa área que já estão escassos e ainda mais, como falamos na sessão da terça-feira passada, o vereador Aparecido Ramos tocou com propriedade na questão dos trabalhadores da Repar. Nós também temos as nossas profissionais da saúde e a gente precisa dar esse apoio para aquelas que são de Araucária também, né? Elas precisam do trabalho. Então, eu agradeço a vereadora Rosana e o vereador Benhur. Essa indicação foi recebida como expediente e estará sendo encaminhada também para que essa categoria, que é da saúde, ela possa estar sendo incluída aí. Então, é isso. Agradeço o espaço. Agradeço a todos. Muito obrigado. Indago as comissões sobre algo a apresentar? Nada a apresentar, senhor presidente. Não havendo mais nada a ser apresentado pelas comissões, passamos à ordem do dia. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 2355/2021, de iniciativa do Executivo. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda do projeto de lei número 2355/2021. Projeto de lei número 2355/2021, ementa. Altera a redação da Lei número 3.452, de 14 de março de 2019, que dispõe sobre o Programa de Reflexão, Conscientização e Responsabilização dos Autores de Violência Doméstica, conforme especifica.
Em discussão, o projeto que acabou de ser lido. Não havendo discussão, em votação. Eu vou ler de volta, acho que vocês não ouviram, né? Meu áudio estava desligado. Em discussão, o projeto que acabou de ser lido. Não havendo discussão e votação. O que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em segunda votação o projeto de lei número 2355/2021, iniciativa do Executivo. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 2361/2021, de iniciativa do Executivo. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda do projeto de lei número 2361/2021. Projeto de lei número 2361/2021. Ementa. Dispõe sobre os parâmetros para implantação de condomínios empresariais no município de Araucária e dá outras providências. Em discussão, o projeto que acabou de ser lido. Não havendo discussão e votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Os que forem contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em segunda votação o projeto de lei número 2361/2021 de iniciativa do Executivo. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 07/2021 de iniciativa do vereador Aparecido. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda do projeto de lei número 07/2021. Projeto de lei número 07/2021. Ementa. Dispõe sobre a publicidade dos contratos de locação celebrados pelo município de Araucária e dá outras providências. Em discussão, o projeto que acabou de ser lido. Tem a palavra, vereador Aparecido. Projeto 07/2021, quero pedir o apoio de todos os vereadores dessa casa, esse projeto da publicidade dos contratos locados da prefeitura, contrato de locação, seja imóveis, veículos, máquinas, tudo que a prefeitura, que não for da prefeitura, que a prefeitura alugou, locou, que coloca no site dela ali, para que o cidadão passe a saber o que é locado e o que é da prefeitura, presidente. Não havendo mais discussão, em votação. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os que forem contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em segunda votação o projeto de lei número 07/2021, de iniciativa do vereador Aparecido. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 11/2021, da iniciativa do vereador Wilson Grillo. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda do projeto de lei número 11/2021. Projeto de lei número 11/2021, ementa. Dispõe sobre a criação do programa de publicidade dos imunizados da Covid-19 no município de Araucária, com o intuito de transparência aos munícipes, conforme especifica. Em discussão, o projeto que acabou de ser lido. Não havendo discussão e votação. Tem a palavra, vereador Aparecido. Só bem rapidinho, presidente, eu quero dar os parabéns ao vereador
Grilo aí, né, por esse projeto, né, que daí a prefeitura coloca no site também, divulga lá quem foi vacinado ou não, até para a nossa população saber. Então, meus parabéns aí, vereador Grilo, por esse projeto aí, um projeto de grande relevância. Não havendo mais discussão, em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em segunda votação o projeto de lei número 11/2021, de iniciativa do vereador Ilso Grilo. Primeira leitura, discussão e votação do projeto de lei número 2357/2021, de iniciativa do Executivo. Informamos que os pareceres das comissões estão no programa para conhecimento dos vereadores. Esse projeto dispõe sobre alterações no sistema de contas para estagiários na Prefeitura. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda, bem como de todos os artigos do projeto de lei número 2357/2021. Projeto de lei número 2357/2021. Altera a redação da lei número 1043, de 7 de maio de 1996, conforme especifica. Artigo 1º. Insere o artigo 2º-A na lei número 1043, de 7 de maio de 1996, com a seguinte redação. Artigo 2º-A. Ficam reservadas aos negros e pardos 20% das vagas oferecidas nas seleções para estágio no âmbito da administração pública municipal. Inciso 1º. A fixação do número inicial de vagas reservadas e respectivo percentual far-se-á pelo total de vagas no edital de abertura da seleção, devendo ser aplicado para todos os níveis oferecidos, artigo 5º desta lei. Inciso 2º. Quando o número de vagas reservadas resultar em fração, arredondar-se-á para o número inteiro, imediatamente superior em caso de fração igual ou maior a 0,5, ou para número imediatamente inferior em caso de fração menor que 0,5. Inciso 3º. O candidato que se declarar negro ou pardo deverá estar ciente de que, se convocado, poderá ser entrevistado por comissão avaliadora, a qual decidirá se o mesmo possui características fenotípicas negras e, sendo constatado que não perfaz os requisitos, será excluído da lista de cotas e mantido na lista de ampla concorrência. Inciso 4º. Na hipótese de má-fé, com vistas a fraudar o processo seletivo, o candidato será eliminado. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, os artigos do projeto que acabou de ser lido. Pode falar, vereador Aparecido. Vereador Aparecido. Tem a palavra. Eu vou votar a favor desse projeto, que reserva aí, era 10%, agora passa a valer 20% das vagas para negros e pardos, né? 20% das vagas dos estagiários, né? Então, eu vou votar a favor desse projeto. Lá atrás, quando eu fui vereador, só para lembrar a nossa população e os demais vereadores dessa casa, lá atrás, quando eu fui vereador, eu propus dois projetos, né? Que reservasse 20% das vagas para o negro e pardo também. Tanto da Câmara como da Prefeitura, que fosse reservada aí 20% das vagas para negros e pardos. E um dos projetos foi vetado e um foi sancionado. O que foi sancionado foi o dos concursados, que virou lei, foi aprovado, foi aceitado pelo prefeito, e o que foi negado, foi vetado, foi o dos cargos comissionados. Então, lá atrás, eu já propus por isso que eu vou votar a favor desse projeto, né, e vou com a prefeitura, né, eu sei que vai ser bom para os estagiários, né, que são preto e pardo, vai ter aí a chance de fazer uma entrevista aí para fazer parte desses 20% dessas vagas aí, tanto da prefeitura como da Câmara. Então,
meus parabéns aí por esse projeto. Não havendo mais discussão e votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários que se manifestem. O vereador Wagner podia deixar a Câmara fazendo um favor aberta? Isso. Os que forem aprovado pela. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em primeira votação o projeto de lei número 2357/2021 de iniciativa do Executivo. Primeira leitura, discussão e votação do projeto de lei número 71/2020 de iniciativa de minha iniciativa. Informamos que os pareceres das comissões estão no programa para conhecimento dos vereadores. Esse projeto visa criar um centro de modalidade esportiva de lazer do estádio do Tupi. Mas antes teremos a leitura, discussão e votação de uma emenda. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda supressiva e modificativa ao projeto. Vereador Benhur Custódio de Oliveira, no uso de suas atribuições legais conferidas pelo artigo 40, inciso 1º da Lei Orgânica do Município de Araucária e pelo Regimento Interno desta Casa Legislativa, em seu artigo 101.2 e 114.1, submete à apreciação do plenário desta Câmara Municipal de Araucária a seguinte proposição: emenda supressiva e modificativa. Emenda supressiva ao projeto de lei número 71 de 2020, que institui um centro de modalidades esportivas e lazer no estádio do Tupi, Centro Esportivo Ludovico Bilnoski. Artigo 1º. Suprima-se o artigo 2º, que tem como redação o seguinte trecho. Nesta etapa, propõe parcerias entre a Secretaria Municipal de Educação, Secretaria Municipal de Assistência Social e Secretaria Municipal de Esporte, do projeto de lei número 71 de 2020. Artigo 2º. Modifica-se o termo desenvolver, constante no artigo 3º do projeto de lei número 71 de 2020, pelo termo poderá ser realizado. Artigo 3º. Modifica-se o termo promoção, constante no artigo 4º do projeto de lei número 71 de 2020, pelo termo poderão ocorrer promoções. Artigo 4º. Suprima-se o termo ementa do projeto de lei número 71 de 2020. Artigo 5º. Os demais artigos da proposição readequar-se-ão à nova ordem e, em concordância com os artigos anteriores, o projeto de lei número 71 de 2020 passará a vigorar com a seguinte redação. Essa é a emenda. Em discussão, a emenda que acabou de ser lida. Dá meus parabéns ao vereador Benhur, né? Uma emenda bem aceita, né? Eu voto a favor também dessa emenda no meu projeto, né? Colocando a educação também no, na situação ali do campo do Tupi. Parabéns, vereador Benhur. Vereadora Rosane, só tenho a palavra. Muito rapidamente. Um dia eu vou escrever um livro sobre o estádio do Tupi. E nesse livro terá um capítulo especial dedicado aos vereadores Benhur e Nicásio, por apresentar esse projeto, mas terá um destaque bem especial também para o vereador Grilo. Eu quero bem rapidamente. É uma novela mexicana, vereadores, a implantação desse estádio. Nós fizemos um trabalho de quase 4 anos para adequar o antigo campo de futebol no estádio hoje do Tupi, hoje com essa denominação e com todo esse programa defendido pelos vereadores Nicásio, com a emenda do vereador Benhur. Tudo
tudo o que a administração anterior ao prefeito Issam poderia fazer para inviabilizar a construção daquele estádio foi feito. É, quando nós estávamos perdendo os recursos que nós trouxemos do governo federal, 750 mil para a construção daquele espaço, ainda eu como deputada federal, quando nós estávamos perdendo, eu fui até o então cidadão Grilo, né, que não era um vereador ainda, para que ele pudesse me ajudar a viabilizar aquela construção. Fizemos uma mobilização com a comunidade. Foi construído o estágio quando ele estava quase concluído. Eu ainda não sei bem o porquê, e esse capítulo eu tenho que estudar mais. Foi abandonado a obra e a obra foi depredada. Pois bem, essa administração agora pegou novamente a obra, aquele dinheiro que veio do governo federal, me disseram que teve que ser devolvido por não cumprimento de prazos, e agora concluiu. Eu quero que deixe claro, é uma obra, as pessoas ficam pensando, mas é um estádio de futebol. Gente, o esporte harmoniza, o esporte mil vezes, os homens, os meninos, os moleques, jogando futebol, do que envolvido com coisas que a gente sabe o que são e que eu nem quero expor aqui. Então, o senhor melhora muito, senhor presidente, o senhor melhora muito o uso daquele espaço quando põe, além do futebol, outras modalidades e outras situações que poderão ser usadas para beneficiar a comunidade como um todo. E concluo dizendo, parabéns, vereador Nicasio, parabéns, vereador Benhur, porque o senhor adequa a lei, faz as modificações corretas. Obrigada, vereador Grilo, por ter feito, porque a sua ação também foi fundamental naquilo, e minha gratidão a todos, e finalmente nós teremos um espaço esportivo adequado para beneficiar aquela comunidade trabalhadora e guerreira, que é a comunidade do Tupi, do Santa Clara e toda aquela região. Muito obrigada a todos. Do projeto. Pode falar, vereador Benhur. Eu quero dar os parabéns ao senhor também. Quero dar os parabéns ao vereador Grilo da região, que sempre lutou por isso também. Os dois, em conjunto, sempre lutando pelaquela comunidade e lutando por esse estádio. Quero ressaltar aqui todo o empenho do nosso prefeito em dar continuidade nessa obra e abraçar essa causa. Vereador Benhur, o senhor é de prova, dois anos e meio atrás, nós foi eu e o senhor falar com o prefeito sobre o recurso desse campo lá, que está agora reformando, que tinha até uma, não sei se é verdade, mas parece que tinha uma situação do MP também para demolir aquele campo, não sei se é verdade, mas aí a gente, foi eu e o senhor conversar com o prefeito, há 2 anos e meio, o prefeito conversou com nós, até que foi uma liberação de um recurso da Câmara, ele liberou acho que quase R$1 milhão para continuar a reforma. Você sabe que nós, eu e o senhor fomos umas 4, 5 vezes falar com o prefeito sobre essa situação. Sobre a situação, né, até eu ia falar da Rosana, foi acho que na Câmara teve que provar, né, a devolução de 500 milhões daqueles 700 milhões que a deputada conseguiu de emenda, acho que foi na gestão do senhor que foi presidente, né? Nós teve que devolver, porque os prefeitos passados começou aquela obra, eu fiz várias reuniões com o prefeito anterior para começar aquela obra, né? Entendeu? E nessas gestões passadas agora, nós dois fizemos muitas reuniões com o prefeito sobre a reforma daquele campo. Estive naquele campo sábado, com 4 entidades, né, lá dos times de futebol, entendeu? Olhando, está muito bonito. Daqui 2 meses eles entregam aquela obra. O meu preocupamento daquela obra, agora, que eles vão entregar, está a coisa mais linda. Vai lá, eu até convido os vereadores para ir lá dar uma olhada. Estão plantando grama, tudo, já arrumaram os banheiros, colocaram o esticavé que a gente fala para a gente fazer ginástica, eu também tenho que fazer. O parquinho, nossa, mas está a coisa mais linda. O meu preocupamento daquela situação é o cuidado depois, entendeu? Quem vai cuidar? Quem vai zelar? A comunidade vai zelar, mas sempre tem uns espinhos de porco, modo de falar, que
vai lá para predajar, cortar tela, roubar vaso, essas coisas. Então, a gente vai ter que estudar essa maneira. Pode falar, vereador. Senhor. Como dizia, ressaltar aí todo o empenho do nosso prefeito, né? E dizer que o senhor buscou isso, e a gente foi junto, acompanhou, sabendo do seu carinho, né, lá pelo Tupi, e pela essa obra aí, como o senhor disse, daqui 2 meses, com certeza, estará concluída, e por todas as pessoas que se empenharam. Então, assim, agradecer ao prefeito novamente por essa situação, que nem o senhor disse lá atrás, o Ministério Público tinha agido, acho que, contra essa situação, devido a algumas coisas que apareceram, isso não cabe a nós entrar em detalhes aqui, mas, sim, graças a Deus, vai ter lá um campo de futebol para aquela população que adora o esporte lá, o futebol, sempre tá aí tendo seus times de futebol lá, então, quero dar os parabéns, principalmente ao senhor e ao nosso prefeito que se empenhou nisso, tá? Não havendo mais discussão, em votação. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os que forem contrários, que se manifestem. Emenda aprovada pela unanimidade dos vereadores presentes. Agora solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda, bem como de todos os artigos do projeto de lei número 71/2020. Redação para a segunda votação. Projeto de lei número 71 de 2020, iniciativa do vereador Celso Nicásio da Silva. Institui um centro de modalidades esportivas e lazer no estádio do Tupi, Centro Ludovico Bionoski, conforme especifica. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a instituir o programa de modalidades esportivas e lazer no estádio do Campina da Barra, Ludovico Bionoski, Tupi, tendo por objetivo ofertar orientação técnica e material esportivo, aproveitando o espaço do estádio, que em breve terá concluído sua reforma. Artigo 2º. Nesta etapa, propõe parcerias entre a Secretaria Municipal de Educação, Secretaria Municipal de Assistência Social e Secretaria Municipal de Esporte. Artigo 2º-A. Poderá ser realizada uma pesquisa para levantamento do perfil dos profissionais das áreas relacionadas a esporte e lazer, assim identificando oportunidades de desenvolvimento e capacitação profissional. Artigo 3º. Poderão ocorrer promoções de eventos esportivos e de lazer regulares. Artigo 4º. Posterior regulamentação definirá diretrizes para o cumprimento da presente lei. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, os artigos do projeto que acabaram de ser lido, eu, como autor do projeto, né, dou os parabéns à comunidade da Santa Clara e Tupi, Campina da Barra, né, sobre esse estádio. Eu cheguei na região do Tupi, vim de Minas Gerais, em 94, 95. Né, joguei muito naquele campo, que era um campo de terra, do União Tupi Futebol Clube. Fui presidente do clube União Tupi ali por mais de 20 anos. Né? Sempre acompanhei a luta daquele time. Tinha também, né, que faleceu, o seu João, né, um guerreiro do esporte ali da região do Tupi, né, que acabou falecendo e não viu o campo agora do jeito que ele está bonito. Né? Então tem muita gente do esporte ali naquela região, pessoal antigo, que gosta muito de futebol. É essa comunidade que eu dou os parabéns, porque eles merecem, né, ter uma área de lazer para ver as crianças, as nossas crianças, né, jogando bola. Lá tem os times de futebol feminino também, né, que joga. Então vai ser um ótimo área de lazer à população. Penas que esse ano é um ano, né, de pandemia, né, que está uma situação muito complicada. Mas provavelmente para o próximo ano, aí, Deus quiser, né, a população nossa até o final do ano, aí, em nome de Jesus, que eu acho que antes vai ser todo mundo vacinado, vai estar mais tranquilo e vai voltar às atividades do jeito que era.
Vereador Pedrinho, tem a palavra. Presidente, aos parabéns ao senhor e aos vereadores da região do Tupi, que lá hoje não é um vereador, é vereadores, né? O Tupi está muito bem representado nessa região. Parabéns ao bairro Tupi, que mostrou força e elegeu dois vereadores daquela região. Isso, com certeza, vereador Nicásio, vereador Grilo, o bairro ganha muito com isso, aquela região ganha muito com isso. Parabéns pela força do Tupi. Não é para os vereadores só, pela força do bairro, pela vontade do bairro, da região, de ter eleito dois vereadores na Câmara. Estão muito bem representados. Parabéns, vereador. Obrigado, vereador. Parabéns, vereador Pedrinho. Obrigado, vereador. Obrigado, Pedrinho. Vereador Pedrinho. Vereador Irineu, queria falar alguma coisa? Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, e senhoras e senhores que hoje nos prestigiam com a audiência, eu queria, nesse momento, fazer um comentário a respeito da sua iniciativa, vereador presidente. Parabenizar por essa iniciativa e parabenizar toda a comunidade do Jardim Tupi, Santa Clara, enfim, São Francisco, a Campina da Barra como um todo, né? Por ter recebido essa obra e com certeza absoluta é de grande importância na comunidade esportiva e todos vão usufruir disso bem, acredito eu, e parabenizar o senhor, senhor presidente, por ter escolhido o nome do senhor Ludovico, representando aquela região, um morador antigo daquela região, pioneiro daquela região, os seus filhos, o Nelson, o meu xará, Irineu, o Luiz, o Cito, o outro lá que eu esqueci o nome dele agora, mas não veio o caso, mas é uma família tradicional, né, e que foi bem lembrado pela sua pessoa em dar esse nome ao Centro Esportivo do Jardim Tupi, e com certeza absoluta o senhor está de parabéns. Só um minutinho, vereador. É o Hermínio. Hermínio, oh, isso mesmo. Hermínio. Bem lembrado. Obrigado, vereador. O nome do campo, né? E ele que doou aquela área ali para fazer essa área de lazer ali, né? Entendeu? Sim. Em discussão, não havendo mais discussão, em votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em primeira votação o projeto de lei número 71/2020 de minha iniciativa, já com as emendas incluídas. Primeira leitura e discussão e votação do projeto de lei número 01/2021 de iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Informamos que os pareceres das comissões estão no programa para conhecimento dos vereadores. Esse projeto dispõe sobre isenção doadores de leite materno. Mas antes temos a leitura, discussão e votação de uma emenda. Solicito ao primeiro secretário vereador Ricardo Teixeira que faça a leitura da emenda supressiva ao projeto. Emenda supressiva ao projeto número 1 de 2021, de autoria do vereador Benhur Custódio Oliveira, que dispõe sobre a isenção do pagamento da taxa de inscrição em concursos públicos municipais às doadoras de leite materno, conforme especifica. Artigo 1º. Suprima-se o artigo 3º, que tem como redação o seguinte trecho. O poder Executivo regulamentará a presente lei no prazo de 30 dias, a contar da data de sua publicação, do projeto de lei número 1 de 2021. Artigo 2º. Suprima-se o termo no município, constante no parágrafo único do artigo 1º do projeto de lei número 1 de 2021.
Artigo 3º, suprima-se o termo ementa do projeto de lei número 1 de 2021. Artigo 4º, em concordância com os artigos anteriores, o projeto de lei número 1 de 2021 passará a vigorar com a seguinte redação. Senhor presidente. Em discussão, a emenda que acabou de ser lida? Não havendo discussão, em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários, que se manifestem. Emenda aprovada pela unanimidade dos vereadores presentes. Agora solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda, bem como de todos os artigos do projeto de lei 01/2021. Redação para a segunda votação. Projeto de lei número 1 de 2021, iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Dispõe sobre a isenção do pagamento da taxa de inscrição em concursos públicos municipais às doadoras de leite materno, conforme especifica. Artigo 1º. Ficam isentas do pagamento da taxa de inscrição em concursos públicos e processos seletivos realizados no âmbito dos poderes executivo e legislativo do município de Araucária, as candidatas que tenham doado leite materno em, pelo menos, 3 ocasiões nos 24 meses anteriores à publicação do edital do certame. Parágrafo único. A isenção será concedida mediante a apresentação de documento comprobatório das doações realizadas, emitido por banco de leite materno em regular funcionamento. Artigo 2º. Sem prejuízo das sanções jurídicas cabíveis, a candidata que prestar informação falsa com o intuito de obter a isenção prevista nesta lei, estará sujeita ao cancelamento de sua inscrição e exclusão do concurso se a falsidade for constatada antes da homologação do resultado. A exclusão de seu nome na lista de aprovados se a falsidade for constatada entre o período posterior à homologação do resultado e anterior à nomeação para o cargo. A declaração de nulidade do ato de nomeação se a falsidade for constatada após a candidata assumir o cargo. Artigo 3º. A presente lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, os artigos que acabaram de ser lidos. Eu dou meus parabéns ao vereador Pedrinho, né, pela essa atitude, né. Muito parabéns para o senhor vereador. Em discussão, os artigos do projeto que acabaram de ser lidos, não havendo mais discussão, em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os que foram contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em primeira votação o projeto de lei número 01/2021 de iniciativa do vereador Pedrinho, da Gazeta, já com as emendas incluídas. Primeira leitura, discussão e votação do substitutivo ao projeto de lei número 03/2021 de iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Informamos que os pareceres das comissões estão no programa para conhecimento dos vereadores. Esse projeto denominar um logrador público do município de Engenheiro Antônio Clarete Caras. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda, bem como de todos os artigos do substitutivo ao projeto de lei número 03/2021. Projeto de lei número 3 de 2021, iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Dispõe sobre a nomeação de logradouro público do município de Araucária de engenheiro Antônio Claret Caras, conforme especifica. Artigo 1º. Fica por esta lei denominada engenheiro Antônio Claret Caras, logradouro público do município de Araucária, ainda não nominado. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação.
Em discussão, os artigos do projeto que acabaram de ser lido. Não havendo mais discussão, em votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários, que se manifestem. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em primeira votação o projeto de lei número 03/2021 de iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Primeira leitura, discussão e votação do substitutivo ao projeto de lei número 09/2021 de iniciativa do vereador Irineu Cantador. Informando que os pareceres das comissões estão no programa para conhecimento dos vereadores. Esse projeto denomina um logrador público do município de Zanoni Deodato Passos dos Reis. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura da emenda, bem como de todos os artigos do substitutivo ao projeto de lei número 09/2021. Projeto de lei número 9/2021, de iniciativa do vereador Irineu Cantador. Denomina de rua Zanoni Deodato Passos dos Reis, logrador do público do município de Araucária, conforme especifica. Artigo 1º. Fica, por esta lei, denominado de Zanoni Deodato Passos dos Reis, logrador do público do município de Araucária, na região de Guajuvida de Baixo. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, os artigos do projeto que acabaram de ser lido. Não havendo mais discussão, em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os que foram contrários, que se manifestam. Aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Portanto, fica aprovado em primeira votação o projeto de lei número 09/2021, de iniciativa do vereador Irineu Cantador. Solicita ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura em bloco de todas as indicações. Indicações. Indicações número 230, 235, 236 e 238 de 2021, de iniciativa do vereador Ricardo Teixeira. Indicação 243 de 2021, de iniciativa do vereador Benhur. Indicações 269, 274, 275, 284, 285, 286, 287 e 288 de 2021, de iniciativa da vereadora Rosane Ferreira. Indicações 272, 276, 289 e 213 de 2021, de iniciativa do vereador Wagner Schaeffer. Indicações número 273, 291, 296 e 301 de 2021, de iniciativa do vereador Pedrinho da Gazeta. Indicações 277 e 278 de 2021, de iniciativa do vereador Wilson Grillo. Indicação 282 de 2021, de iniciativa do vereador Celso Nicásio. Indicações 294 e 298 de 2021, de iniciativa do vereador Aparecido Ramos. Indicações 292 e 330 de 2021, de iniciativa do vereador Pastor Castilhos. Indicações 302 a 306, 316 e 317 de 2021, de iniciativa do vereador Professor Walter. Indicações 307 a 310 de 2021, de iniciativa do vereador Irineu Cantador. São essas as indicações, senhor presidente. Em discussão, as indicações que acabaram de ser lido. Pode falar, vereador Aparecido. Eu propus uma indicação, 294/2021, né, pedindo que a prefeitura faça um estudo da colocação de lombada eletrônica, na rua Arquelau, né, na rua Victor de Amaral,
e na rua Manuel Ribas, e na avenida Araucária. O vereador Ricardo Teixeira e o vereador Wagner sugeriu que fazia blitz, mas eu vou mais além, né? Eu vou mais além porque a blitz, hoje ela está lá naquele local, amanhã ela não está. Então, tendo uma lombada eletrônica, eu não sou a favor de radar escondido, não, mas sou a favor da lombada eletrônica, que nem tem aqui na Avenida do Sisto, né? Se ela vai com um carro ali, você viu a lombada do, você viu a lombada eletrônica, poxa, está permitido 60 km por hora. Você vai passar a 60 km por hora. Se você passar mais de 60, você vai levar multa. Entendeu? Então, eu estou pedindo que a prefeitura faça um estudo, né, e coloque a lombada eletrônica nessas ruas. Por exemplo, na Manuel Ribas, aquele acidente que teve lá, daqueles dois irmãos que morreu ali perto do Côndor ali, né? Narquilau, né? Narquilau, sim, Narquilau, tá certo. Não é na Manuel Ribas, Narquilau. O sinal fechado, os caras veio fazendo racha, segundo o que eu vi passar na televisão e vi as imagens das câmeras das ruas, o sinal abriu para os dois irmãos passar, o cara veio fazendo racha e acabou tirando a vida dessas duas pessoas que estavam trabalhando o dia inteiro e veio perder a vida ali naquele local, né? Porque se tivesse ali uma lombada eletrônica, essas pessoas que estavam fazendo racha, eles não iam fazer racha. Eles iam ver que se eles passassem ali a mais de 60 km por hora, eles iam ser multados. Então, eu vou mais além, né? Não é que eu sou contra as blitz, mas hoje a blitz está num local, amanhã não está. E a lombada eletrônica está ali toda hora. Você passou a mais de 60, você leva ferro, né? Você passou a mais de 60, você vai meter a mão no bolso. E eu acho que só induca os motoristas de trânsito metendo a mão no bolso, né? Com todo respeito a todos os motoristas de trânsito, eu sou motorista também, mas só induca essas pessoas metendo a mão no bolso. Porque se tem uma lombada eletrônica ali, tinha poupado a vida desses dois irmãos. E se tivesse uma lombada eletrônica também na Avenida Araucária, tinha poupado a vida daquele cidadão que morreu no colo da esposa ali, né? Acabou distraindo ali e furou o sinal ali. Então, se tivesse uma lombada eletrônica, tinha evitado todas essas mortes aí. Então, eu quero fazer um apelo aí para o nosso prefeito, a prefeitura, enfim, as secretarias, que façam um estudo, né? Que coloque a lombada eletrônica nessas ruas, Arquelau, Victor de Amaral, Manuel Riba, Avenida Araucária, para que as pessoas param de morrer. Pessoas estão morrendo inocentemente. Pessoas estão perdendo as suas vidas. É vida, nós estamos falando de vida, que podia ser evitado. É vidas, pessoas que deixam seus familiares arrasados, pessoas que deixam filho, mulher desamparada, né, chorando por falta do descuido, né? Por uma coisa que podia ser resolvida. Eu tenho certeza que se tivesse uma lombada eletrônica ali na Arquilau, aqueles dois irmãos não tinham morrido. Eu tenho certeza que se tivesse uma lombada eletrônica ali na Avenida Araucária, aquele cidadão não teria morrido, estava vivo hoje. Então, tem como evitar isso aí, presidente. Seria isso aí para o presidente e os demais vereadores que estão aí ouvindo a nossa população. Vereador Ricardo Teixeira, tem a palavra. Pessoal, sobre as indicações, acho que todas elas... esse comentário que o vereador Aparecido fez, muito importante. Falei também da indicação em conjunto com o vereador Wagner sobre o trânsito. Então, o trânsito também é um tema importante, né? Temos a pandemia, mas infelizmente o trânsito tem ceifado vidas em nossa cidade. Temos que ter atenção realmente nesta área. Acho muito importante. Eu vejo muitas ações e tenho prestado muita atenção nas questões, como todos os vereadores dessa casa, tenho toda certeza, e a vereadora Rosane também, ainda mais com muita propriedade por ser da área, sobre as questões relacionadas ao coronavírus. Eu gostaria de destacar, vereador, me permita, o vereador pastor Eduardo Castilhos, sobre a indicação que entrou hoje, 330/2021, fui favorável, mas gostaria de destacar ela neste momento, porque, veja, nós tivemos um momento aqui, nobre vereador, uma situação da vacina, que o vereador foi contrário à compra da vacina. Nós tivemos... Temos várias ações que são comprovadas em relação à questão do coronavírus e outras que não são. Nós vimos aí essa questão de remédios, de você fazer esse tratamento precoce,
que o governo federal tomou essa atitude e nós vemos como que está nosso país, nossa cidade. A vereadora Rosane bem falou das pessoas próximas a nós que hoje estão nos deixando. Até de um amigo meu, que é o professor Anderson, que na explicação pessoal vou fazer uma homenagem a ele, por isso trabalhei com ele. Então, eu acho assim, nós conversamos, eu fui conversar com o secretário de saúde, vereador, outros vereadores conversado também, o secretário de saúde já colocou a sua posição, o corpo técnico da Prefeitura Municipal de Araucária de Saúde já colocou à disposição. Então, hoje, pedir que a Prefeitura gaste um recurso, e o prefeito tem feito todos os esforços com a sua equipe para a compra das vacinas, você falar que a gente tem que gastar. Vai mais ou menos em conta aquela questão que nós estamos falando dos testes. Você comprar remédios hoje sem comprovação científica e que nós vimos que o governo federal outrora fez e já não deu certo, então me permita, vereador, destacar, fazer um destaque sobre essa indicação, que eu acho que nós temos que revê-la ela nesta Casa de Leis. Eu fico muito preocupado com essa situação. Tomara a Deus, senhor vereador, vereador é pastor, que não seja somente um intuito de conturbar todas as ações do Covid-19 nesta casa. Essa é a minha indicação, meu destaque sobre essa indicação, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Vereadora Rosana, a senhora tem a palavra. Muito rapidamente. Primeiro, eu quero destacar a indicação 327, na verdade, de autoria do vereador professor Ricardo Teixeira, e que me convidou para que eu subscrevesse. E eu quero agradecer publicamente isso, deixar claro, e eu subscrevi com muita honra por entender o seu alcance. Hoje nós temos pessoas cursando a enfermagem, seja a nível técnico, seja a nível universitário, e essas pessoas precisam estagiar. E nesse momento, muitas estão até impedidas de estagiar dentro das unidades básicas de saúde por não estarem protegidas, devidamente protegidas, com a vacina. Então, pedir, não se trata nem sequer de uma prioridade, pedir claramente, né, à Secretaria de Saúde que insira esses profissionais que precisam estagiar para se formarem, para poder atuar dentro dessa área, né, hoje tão necessária de recursos humanos, que é a enfermagem. Gratidão, vereador Ricardo Teixeira, por ter me chamado para subscrever essa indicação, que, na verdade, de essência, é sua. É com muita honra que eu fiz. Eu também quero me somar, é interessante, gente, política é isso, né? O doutor Ulisses um dia disse um dia lá que políticas são nuvens, mas os adversários de ontem são os aliados de hoje. A gente aqui não discute relações pessoais, a gente discute relações políticas, e eu quero deixar clara, eu me somo à fala, de novo, do professor Ricardo, com relação a essa indicação 330 do vereador, que eu tenho um profundo apreço, vereador Pastor Castilhos. Eu lhe digo claramente, nesse momento, médicos dos centros de referência, como Hospital de Clínicas, Albert Einstein, Emílio Ribas, dizem que efeitos colaterais de medicamentos sem eficácia do chamado tratamento precoce estão prejudicando o tratamento de doenças graves. Isso é um relato científico dos melhores hospitais do nosso país. No dia 16 de 4 de 2020, ou seja, há um ano atrás, o Conselho Federal de Medicina deu um parecer, dando autonomia aos médicos, aos profissionais, para prescreverem ou não os medicamentos, os ditos medicamentos que hoje se coloca como tratamento precoce. Um vermífugo e um remédio já usado para outras situações. Sinceramente, senhores, há um ano nós discutimos isso, O senhor acha, vamos esquecer o nosso país, mas o senhor acha que um país como a Alemanha,
seríssima, seríssima, Alemanha, seríssima, que sobreviveu a duas guerras, começou duas vezes do zero, iria deixar 540 pessoas morrerem num único dia, que aconteceu há um mês atrás, onde nós vimos a primeira-ministra, Angela Merkel, chorar em público por essas mortes, se nós tivéssemos a possibilidade de ter um medicamento realmente eficaz contra isso? Desculpe, as pessoas falam para mim, ah, mas Beltrano sarou, eu? Já desculpe. Nós temos pessoas que saram com chá de guaco e mel, senhores. E tem pessoas internadas no melhor hospital do Brasil, como aconteceu com o senador Humberto Costa, o melhor hospital do Brasil, sobre o melhor tratamento possível e que sucumbe. Então, eu quero me somar à fala do vereador Ricardo Teixeira, nós temos que ter cuidado com relação a isso. Eu ainda foco que os recursos da saúde sejam investidos nos lugares comprovadamente eficientes no tratamento e no salvamento de vidas. Eu já antecipo o meu parecer com relação a essa indicação, com todo o respeito e carinho que eu tenho pelo senhor vereador Eduardo Castilhos. Muito obrigada. Vereador Castilho tem a ordem, vereador. Vereador Benhur, depois. Vereador Castilho, primeiro. Da semana de impressão. Presidente, obrigado, vereadores, vereadora Rosana. É claro que nós estamos aqui num debate democrático e todas as opiniões são válidas e devem ser ouvidas e analisadas com bastante cuidado. É uma discussão a nível nacional, né? Eu só quero fazer aqui um adendo que o professor Ricardo Teixeira, vereador, ele disse na primeira frase que eu fui contrário à compra de vacina. Eu acho que tem uma falha de comunicação, vereador. Eu nunca disse que seria contrário à compra de vacina. A única coisa que eu me posicionei naquela primeira vez é que o primeiro valor de 2 milhões que foi destinado à compra de vacinas, eu pedi que ele fosse destinado a algo mais urgente, como foi feito agora para a compra dos testes, por exemplo. Então, eu nunca fui contra a compra de vacina. Aliás, na minha fala, se puxar lá, porque fica gravado, eu falei que depois a gente poderia investir até 4, 6, ou quantos milhões a gente pudesse investir, porque sim, todo mundo quer vacina, nunca fui contra a vacina, era uma questão só de alocação dos recursos, de maneira imediata. A questão aí do tratamento precoce, é uma coisa que a gente fica um pouco estupefato até, com alguma argumentação, porque muita gente, mas muita gente mesmo, que se colocou ao contrário até hoje, quando chega no momento do Covid, ele vai lá e toma um medicamento. Nós temos o exemplo aí do secretário de saúde do governo de São Paulo, inclusive escondeu a receita, não queria, né, mostrar. E temos muitos testemunhos, mas eu não quero me alongar muito, eu só quero dizer que a ideia é que quem vai prescrever o medicamento não sou eu, nem é o vereador Ricardo Teixeira, nem mesmo, com todo respeito, a vereadora Rosane. É o médico, que é o profissional capacitado com conhecimento para fazer isso. Então, embasado no seu conhecimento técnico, o conhecimento empírico, que não pode ser desprezado, principalmente na medicina, ele vai, à luz do seu conhecimento, do seu entendimento, fazer, então, a indicação da medicação, e o paciente só vai tomar o medicamento se também ele aceitar se sentir confortável. Agora eu faço aqui, a vereadora Rosane disse que tem gente sendo curada com chá de guaco e mel. Existe uma comprovação de chá de guaco e mel. A vereadora Rosane, fica gravado, depois a gente pode puxar. Deixa o vereador terminar. Obrigado. Nós podemos comprovar que o medicamento que está sendo oferecido hoje, ibuprofeno, está sendo oferecido dipirona, esses medicamentos, eles podem, de fato, combater o Covid-19, é um tratamento precoce, é um tratamento preventivo, gente, é momento de pandemia. Eu acho que se alguém está dando testemunho, já existem milhares de médicos pedindo, por favor, confederações de médicos pedindo. Então, detalhe, na minha indicação, eu disse para que a Secretaria de Saúde, porque eu também conversei com o secretário ontem pela manhã, eu estive na Secretaria de Saúde,
Eu conversei com ele a respeito desse assunto. Ele disse que já estavam algumas pessoas pensando em rever algum posicionamento. Nós temos cidades importantes adotando esta situação. A cidade de Chapecó, a cidade de São Paulo, do prefeito Bruno Covas, ele já adotou como protocolo o tratamento precoce. Então, são cidades importantes, é uma situação que eu acredito. Tem aquele ditadozinho, né? Bem chulo, popular. O que não mata engorda, não sei se serve para aqui, para agora. Mas não são medicamentos novos. A cloroquina, ou seja, qualquer medicamento, está aí há muito tempo já colocado aí, prescrito para os médicos. E eu só gostaria de uma coisa só. Ainda é uma coisa. Deixe o médico prescrever, porque já tem médicos prescrevendo isso aqui na nossa cidade, gente. Só que a pessoa tem que ir lá e comprar no próprio bolso. Aquele que tem dinheiro para comprar, o médico prescreve, ele vai lá e compra. O pobre que não tem, ele não tem opção. Ele não é dado a ele, é vetado a ele. É tolhido dele o direito de ter o medicamento que o médico está prescrevendo. Então a ideia é que a gente tenha um medicamento para que todos tenham a opção, se ele assim desejar. Se o médico desejar, ele pode prescrever. E se a pessoa aceitar, ela tem o medicamento ali. Porque senão nós estamos promovendo uma desigualdade. Aquele que tem condição de comprar, vai lá e compra e toma o medicamento. O que não tem condição de comprar, fica aí refém. Então a indicação é essa. Não é eu que vou prescrever. Não somos nós vereadores que vamos prescrever, nem mesmo o prefeito. O médico, o profissional capacitado, se no entendimento dele, com conhecimento técnico e empírico, ele entender que o medicamento é um tratamento que é viável, porque nós não temos nada comprovado, não vou entrar nessa parte técnica, a vereadora Rosane conhece um pouco mais do que eu, mas quando não há nenhum medicamento comprovado, o médico ele tem liberdade de fazer algum tratamento fora de bula, que é assim que chama, ele tem essa liberdade, faz parte, é prerrogativa do médico. Então, que deixe o médico prescrever. Se o médico sentir vontade, ele quiser prescrever, que ele prescreva. E se o paciente tiver necessidade, tem intenção de tomar, então que ele tome. Como diz o ditado, opinião tem bastante por aí, mas tem muita gente esperando, mas essa é a esperança, é mais uma expectativa. Eu sei que ficou politizado, infelizmente politizaram o vírus, politizaram a situação, e agora fica esse embate aí. Se pode receitar chá de guaco e mel, se pode receitar de pirona e qualquer outro, chá de guaco pode. Mas, meu Deus do céu. Mas, vereador, eu acho que o senhor está confundindo um coronavírus do jeito que a palavra da vereadora falou. A vereadora falou, acho que eu entendi mais ou menos assim, a situação. A minha mãe, nos antigos, a minha avó fazia esse tratamento, vamos lá, para gripe, para isso. Foi baseado no que ela diz. Mas nós estamos hoje combatendo uma pandemia que está matando gente. Não é, eu estava assistindo hoje o jornal, em 24 horas morreu 2.000 e poucas pessoas no nosso Brasil. Então, eu acho que o senhor entendeu errado, mas eu vou deixar a senhora falar, a senhora resumiu. Vereador, o senhor já teve a palavra, vereador. Vereador, vereadora Rosana, a senhora vai ter um minuto só para responder a palavra do vereador Castilho. Pode responder. Claramente, o que eu disse foi exatamente, desde o dia 16/4/2020, o Conselho Federal de Medicina arbitrou sobre isso e dá ao médico a autonomia para prescrever ou não os ditos medicamentos para o tratamento precoce. Isso para o tratamento precoce. Isso está equacionado e resolvido. E outra coisa, que fique claro, o que eu disse é que nós temos à frente de uma doença que em algumas pessoas sequer causam sintomas, em outras matam, e matam, como bem lembrou o nosso presidente, cerca de 2.000 pessoas nos últimos dias por dia, nas últimas semanas por dia. Então nós temos que ter cautela, e essa autorização que o senhor quer dar para os médicos prescreverem, ele já possui. O que eu quero é o cuidado para que nós não gastemos os poucos recursos públicos da saúde em situações experimentais extremamente politizadas até o momento. Muito obrigada, senhor presidente. O senhor já falou a sua palavra, a vereadora só respondeu a sua atitude. Não, eu vou dar a palavra para o vereador Benhur. Vereador Benhur está na vez. Senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, a gente está vendo todo esse debate, a gente viu aí a proposta do vereador
pastor Castilho, que respeita a opinião do vereador, sabe que a gente busca uma maneira, mas assim, comprovado cientificamente, vacina. Tá? O que a vereadora disse, todos os médicos têm essa autonomia de prescrever o medicamento. Mas eu vejo que o senhor pede para o poder público, para o executivo, que faça uma compra desse medicamento para essa prevenção. Com todo respeito, sou contrário a aventurar uma situação que não vai trazer benefício. Até que nem o senhor disse, um ditado chulo, que não mata e engorda. Isso realmente é chulo mesmo, tá? Um ditado desse, tratando-se de vida, estou vendo meus amigos morrer na cidade, pessoas queridas minhas, tá? Eu sou contra a esse tipo de coisa e hoje a gente vai ter a oportunidade de falar com o secretário de saúde, através do nosso vereador Wagner, que solicitou a presença do nosso secretário hoje, para que ele venha explanar essa situação. O senhor disse que conversou com o secretário estava disposto numa situação dessa. Quando respeito, isso a gente vai tirar toda essa dúvida com o secretário, mas eu não vejo que o secretário tenha falado isso para o senhor. Não estou dizendo aqui que o senhor... Mas vamos tirar essa dúvida quando quando o nosso secretário estiver aí à disposição de explanar esse plano de ação para a nossa população. Eu acho que a senhora foi feliz na sua fala, o presidente feliz na fala, o professor Ricardo feliz na fala. Estou em desacordo a essa indicação do senhor, tá? Vereador Pedrinho, o senhor tem a palavra. Bem rapidamente, eu vou falar o seguinte, vou na fala do professor Ricardo, da vereadora Rogani, do vereador Benhur, na mesma linha, eu acredito na vacina. Mas como falou o Benhur, se o médico queria receitar um tratamento precoce, está autorizado, né, a vereadora falou. Então, eu vou na mesma linha desses vereadores. Eu particularmente, não acredito em tratamento nenhum para o Covid, só acredito na vacina. Tá? Então, é a minha opinião. Eu sigo a vereadora Rosane, o vereador Ricardo, o vereador Benhur. Parei, senhor presidente. Vereador Castilho, o senhor já teve a palavra e outra coisa, cada um está falando da opinião dele sobre a situação da sua indicação. Eu acho que não... Ela nem falou do seu nome, vereador. Ela não falou, eu não vi nada demais, ela respondeu o seu ofício, a sua indicação. Tanto que eu respeito ao senhor... a indicação do senhor, e eu também sou o contrário, porque eu acho que a gente tem que pensar hoje, faleceu um assessor do senhor, né, dentro no gabinete do senhor, faleceu com coronavírus, a gente está em uma situação muito complicada, gente, eu peguei, a minha mulher quase morreu em casa, entendeu? A minha filha fez teste, que pode ser que ela esteja, não tive contato com ela, mas ela pode estar, está esperando o teste. Então, gente, nós não estamos numa situação de brincadeira da saúde. Eu acho que a gente tem que seguir o protocolo da saúde. Eu também concordo, porque eu, na minha opinião, por enquanto, eu vou acreditar na ciência. Né? Porque a vereadora Rosana é enfermeira, entende melhor do que a gente de saúde. Na minha opinião, hoje é a briga da vacina. A gente vacinar o povo... que é o mais importante agora para a população brasileira, é nós brigar para a vacinação do nosso povo de Araucária, entendeu? Com o vereador Wagner também tem a palavra. Presidente, eu só quero comunicar aqui aos vereadores e à vereadora Rosane sobre uma reunião, a nossa equipe aqui do gabinete já formalizou os ofícios com o secretário de saúde hoje, às 15 horas, uma live, para esclarecer algumas dúvidas sobre o Covid na nossa cidade de Araucária. Alguns vereadores têm algumas demandas, algumas questões relacionadas. Então, hoje o secretário vem aí esclarecer para a gente sobre o Covid na nossa cidade de Araucária. Então, só formalizar que está sendo entregue nos gabinetes aí o ofício dessa questão da reunião com o secretário de Saúde, Adilson, às 15 horas hoje, aqui na Câmara Municipal.
O vereador, vereador Wagner, vai ser transmitido pelo site da Câmara? Não, é uma reunião fechada, vereador, entre os vereadores e o secretário de saúde. A gente tentou ontem enviar o memorando, mas a questão da internet não nos ajudou, então hoje foi entregue o ofício aos gabinetes. Só tivemos, eu acho, uma dificuldade no gabinete do vereador Irineu e do vereador Aparecido, hoje pela manhã. Muito bem. Ok? Não havendo mais discussão e votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários, que se manifestem. A indicação 330, 330 vai ter, se for o contrário, vocês erguem a mão, quem for contrário. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 votos favorável e 3... 7 votos contrário e 3 favorável. Então foi reprovado a indicação 330. Por 7 votos contrário e 3 contra, 3 favorável e 7 contra. Indicações aprovadas pela unidade dos vereadores presentes, as outras, né? Só a 330 que eu ressaldo que ela foi reprovada. Solicito ao primeiro secretário, vereador Ricardo Teixeira, que faça a leitura em bloco de todos os requerimentos. Requerimentos 9 a 12 de 2021, de iniciativa do vereador Aparecido da Reciclagem. Requerimento 13 de 2021, de iniciativa da vereadora Rosane Ferreira. E requerimento 14 de 2021, de iniciativa do vereador Benhur. São esses os requerimentos, senhor presidente. Em discussão, os requerimentos que acabaram de ser lidos. Pode falar, vereador Benhur. Vereador Ricardo, eu não consegui entender os requerimentos que o senhor leu, o senhor pode repetir, por gentileza? Vereador. Sim, vereador. Requerimentos 9 a 12 do vereador Aparecido da Reciclagem, requerimento 13 de 2021 da vereadora Rosane e requerimento 14 de 2021 de sua autoria. Entendeu? Em discussão os requerimentos que acabaram de ser lidos? Tem a palavra, vereador Aparecido. Não, eu só quero falar de 4 requerimentos meu, presidente, bem rapidinho. Eu propus o requerimento 09/2021, né, pedindo informação referente aos programas da Secretaria de Assistência Social, sobre cesta básica, tudo que ali que a Secretaria atende ali para a Prefeitura informar a gente, né. Inclusive, até onde eu sei, a Secretaria de Assistência Social está sem secretário, né? Foi mandado embora agora dia 18 de março, né? Não sei como é que vai ficar essa situação, se ela foi demitida ou não. E o outro requerimento aqui, presidente, é referente requerimento 10/2021, que eu propus, né? Referente lá os 16 milhões de reais que o governo federal mandou aqui para o município de Araucária, ou seja, mandou para a prefeitura para combater aí o coronavírus, até onde eu sei. Então, eu estou pedindo informação a respeito desse requerimento 10/2021, aonde a prefeitura gastou esse dinheiro, se foi no Covid, se foi com o coronavírus, enfim, no que foi que ela gastou, que informe os vereadores e a população. O outro requerimento aqui, presidente, que eu propus, é o 11/2021, né? Lá atrás, quando eu fui vereador, né, em 2019, teve uma emenda na Câmara e eu sugeri que fosse 1 milhão de reais para a Coab e os demais vereadores dessa casa votou a favor, né? Eu estou pedindo aí informação aonde a Coab gastou esse 1 milhão de reais que eu sugeri que fosse para a Coab com apoio dos demais vereador daquela legislatura, né? Quero que a Coab informe
Coab fala que gastou em 80 projetos, mas fala de boca, né? Não mostra nenhum documento. Não é que eu estou desmerecendo aí, não acreditando no doutor Lucínio, não é que eu não estou acreditando no diretor lá, o Neto, né? Mas que a Coab informa, né? Eles falam que tem 2.900 pessoas na fila da Coab esperando pelas suas casas. Então, eu acho muito pouco, né? Eu acho muito pouco, 2.000, não é desmerecendo eles lá, mas eu quero que eles mandem um documento informando isso direitinho para a Câmara de Vereadores, para a nossa população e para mim, que sugeriu que fosse um milhão de reais para regularização das áreas de ocupação. E outro requerimento aqui, presidente, bem rapidinho, eu propus um requerimento também, né, 12/2021, né, qual é o critério que a prefeitura informasse para os vereadores dessa casa, para mim que sou vereador, para a nossa população, qual é o critério que a prefeitura está tirando asfalto aí no centro da cidade, na Manuel Ribas, está tirando o asfalto, é um asfalto que eu vejo que está bom, a nossa população vê que está bom também, então qual é o critério que a prefeitura tem para estar tirando esses asfaltos aí, que eu vejo que está bom, eu circulo para ali, eu passo para ali, e a prefeitura está recapeando, tirando aquele asfalto e colocando outro novo. Ou seja, eu fico assim meio triste até de falar, porque eu ando ali no Tropical, as obras estão tudo paradas, a população que paga seus impostos, né, votam aqui na nossa cidade, né, por que não termina aquelas obras ali no Jardim Tropical? Lá no Califórnia, a população está sofrendo ali, eu moro ali, estou sofrendo ali também, né? Aquelas obras ali estão 3 anos atrasadas, meus caros vereadores. 3 anos que aquela obra ali não sai do papel. Começou 3 vezes e parou. Eu vou conversar com o secretário Fabiano, outra hora é o coronavírus. Outra hora o governo não liberou o recurso. Outra hora foi a empresa Giralda, que ganhou a licitação, não conseguiu concluir as obras com o valor que deu. Ou seja, então que a prefeitura se informe melhor e dá esclarecimento, porque a população do Tropical e a população do Jardim Califórnia, ali no Capela Velha, não aguenta mais. As ruas, quando chove, é só lama e poça d'água e buraco, é os carros quebrando as rodas. Com sol, é poeira, né? Não está dando para andar nem a pé. Se você andar a pé ali, você torce o pé nos buracos. Então, em vez da prefeitura, por isso que eu estou pedindo informação com esse requerimento, qual é o critério que a prefeitura está tirando o asfalto que está bonzinho no centro da cidade, né, na Manuel Ribas, nas outras avenidas, nas outras ruas, e colocando outro asfalto e deixando ali os bairros abandonados, Jardim Califórnia sem terminar os asfaltos e o Tropical sem terminar os asfaltos. Então, que a prefeitura informa para nós qual é o critério que ela está tirando esses asfaltos e colocando outro. Seria isso, presidente. Sobre a indignação do vereador, né? Sobre a situação dos asfaltos ali do Mona Lisa, do Tropical, acho que tem que ver o contrato, né? Acho que os contratos ali é licitação. Onde as outras pavimentações que estão fazendo, tipo na Manuel Rio, em outro local, acho que é com a equipe própria, aí já é diferente. E hoje, com a pandemia, muitas empresas pediram prazo maior. Então, prazo maior para ser concluída as obras, entendeu? Então, a gente tem que dar uma olhada na situação do contrato, porque ali, quando a prefeitura licita uma obra, tem que seguir o programamento de prazo da empresa, né? Então, eu acho que tem que dar uma olhada no prazo das empresas. Vereador Benhur, o senhor tem a palavra. Eu, como vereador da base, gostaria de ressaltar o requerimento de número 12/2021 do vereador Aparecido, que solicita informações sobre pavimentação em nosso município, certo? Vereador, assim, a gente entende, o presidente da Câmara está falando aí referente a alguns contratos, algumas partes burocráticas que realmente demoram isso, né? Mas também quero destacar aqui que a Secretaria de Obras, em especial o prefeito Issan, está à disposição para qualquer esclarecimento sobre o assunto. E já deixo também o convite para todos os vereadores aí da Secretaria de Obras para acompanhar trabalhos que vêm sendo desempenhados na nossa secretaria. Acho assim, o fato de a gente se precaver, que a gente não pode deixar esburaquear toda a cidade. Antigamente isso se fazia. Antigamente,
se fazia esse tipo de situação, onde aparecia muita coisa que a gente sabe que era errado, onde se ganhava muito dinheiro com manutenção. E hoje eu tenho certeza que o nosso prefeito está se precavendo para que possa aí não ter nada de errado no futuro e está fazendo, com certeza, a coisa certa. Sei que o senhor vai ser muito bem informado, acho que o executivo não tem o porquê de fornecer todas as informações que o senhor solicita aí, acho que para nós também é importante a gente ter conhecimento de tudo isso, mas tenho certeza que o prefeito não vai se recusar a esse tipo de informação. Quero também dar parabéns ao prefeito novamente pela grande evolução do nosso município, de dar gosto de andar nessa cidade com ruas pavimentadas. Também queria aqui aproveitar e destacar e solicitar o apoio de todos os demais vereadores para a aprovação do meu requerimento de número 14/2021, de minha autoria, para instituir a Comissão de Acompanhamento das Ações do Combate à Covid-19. Então, peço o apoio de todos os vereadores, que a gente possa montar essa comissão e sim, como disse todos os vereadores, com certeza estão aqui para fiscalizar aquilo que é para um bem comum da nossa sociedade, principalmente daqueles que mais precisam do poder público. Então, dizer que realmente o seu requerimento, a sua requerimento aí vai ser com certeza elucidado aí todas as suas dúvidas e para nós também. Obrigado. Resumindo a situação do vereador Aparecido falando em pavimentação, já começou a falar em pavimentação, eu vou falar também, porque no meu mandato passado eu pedi vários requerimentos, né, de asfalto, né, a gente teve um bom diálogo com o prefeito ali no Jardim que vê Juruá, Milão, entendeu? O povo teve bastante problema nas obras ali, na situação do Covid, que eles pediram prazo, mas vão lá, todo mundo alegre, está ficando bonito o bairro Juruá e Milão. Na região do Tupi também eu pedi para o prefeito, em várias ruas ele fez, entendeu? A rua Minas Gerais, o vereador Benhur já foi umas 4 vezes, até que eles não queriam fazer, porque eles queriam fazer com 2 caixas lá, que eu não entendo, mas 2 caixas de... que eu acho que é 2 pistas, ele acabou autorizando o planejamento fazer a licitação daquela mina geral. Ficou coisa mais linda, os vereadores podem passar lá, ficou muito lindo. 40 anos aquela população necessitando daquele asfalto. Gente, mas ficou muito lindo ali, os anões ali, o pessoal, nós estamos muito gratos ali pelo asfalto que o prefeito fez. Dentro do Gralha Azul também, né, resolveu. A única situação que eu briguei nos 4 anos, que não conseguimos recurso, foi o bairro do São Francisco. Hoje eu fiz de volta, conversei com o prefeito. O prefeito já estão estudando fazer a licitação de todo o São Francisco. É quase 10 milhões de reais vai ser naquela pavimentação. Na legislação passada, a gente aprovou 120 milhões de empréstimo, né, que 2 vereadores que votaram contra, que estava as ruas todinha do São Francisco, que aquele povo necessita, passou já 3, 4 gestões que não fizeram aquele asfalto, entendeu? Vai sair, acho que em 3, 4 meses, vai sair todos os asfaltos ali do bairro São Francisco. Até o vereador teve lá esses tempos, nas gestões passadas, o vereador Aparecido fazendo um vídeo ali na Rua dos Cravos, todas aquelas ruas vão ser pavimentadas. Tanto que foi um trabalho meu, junto até com o vereador Benhur, que nós, a vereadora Lúcia, que estava aqui também, que é a esposa do vereador Pedro, foi comigo, a gente trabalhou, e o prefeito colocou no planejamento desse ano a começar aquelas obras, tanto que já estão para fazer a licitação daquelas obras ali. Entendeu? Então, eu acho que o povo ali, igual o vereador Aparecido falou, do Tropical, do Mona Lisa, também eu vi lá, fui lá esses tempos aí, vi a pavimentação, vai ficar lindo aquele bairro, entendeu? Então a gente tem que ter paciência, tem a situação do Covid, o que está acontecendo, entendeu? Até concordo com a fala do vereador Aparecido, mas a gente tem que analisar as situações também. Não havendo mais discussão e votação, os que forem favoráveis permaneçam como estão, os que forem contrários que se manifestem. Requerimento aprovado pela unanimidade dos vereadores presentes. Encerrada a ordem do dia, passamos aos espaços destinados a explicações pessoais. Peço que o vereador ou vereadora que quiser se inscrever,
que aperta o ícone e levanta a mão. Vereador Castilho. Vereador Castilho, o senhor tem 5 minutos. Obrigado, senhor presidente. Eu quero só já agradecer aí o vereador professor Walter e o compadre aí, né, o vereador Ineu Cantador, por me apoiarem nessa indicação. E dizer a todos que democracia é assim, eu respeito a opinião de todos, né? É o meu posicionamento, é o meu pensamento, não estou pensando sozinho, e deixar claro a todos os vereadores que penso com a minha própria cabeça, tá? não tenho indução de ninguém. Então, é o meu posicionamento dentro daquilo que eu acredito e coloco aqui, e vou sempre colocar minha posição e respeito a opinião de todos, a posição de todos. Está aí explicitado para a nossa cidade o posicionamento dessa casa e dos vereadores dessa casa. Eu quero só falar um pouquinho sobre o vereador aí já citou, sexta-feira eu estive na prefeitura, na Secretaria de Governo, e conjunto com o prefeito Issan também, a gente teve ali um tempo conversando. Ele falou do asfalto de São Francisco, o pessoal das obras estavam ali, e ele falou porque ele sabe que meu pai é pastor da Igreja do Evangelho Quadrangular ali no bairro São Francisco, pastor Beto, alguns que moram ali conhecem ele bem, já há 18 anos ele é pastor ali naquele bairro, então eu tenho um contato próximo com algumas famílias, muitas famílias ali daquele bairro. Nós sabemos da angústia, da ansiedade que todos tinham para que algumas obras fossem feitas ali naquele bairro, então, né, o presidente já falou, não foi um requerimento meu, não tenho nada a ver com isso, mas quero só agradecer e ficar feliz por esse anúncio dessas obras que serão feitas ali no bairro São Francisco, porque tem pessoas ali que eu conheço já de muito tempo, e eu sei que é uma comunidade que precisa de uma atenção bem especial. Então, agradecer ao prefeito Issan e agradecer ao pessoal de obras e os vereadores, aqueles que estiveram envolvidos nessa indicação, nesse requerimento, e que vai terminar numa excelente obra, eu tenho certeza, como todas as obras da cidade, da gestão Issan, todas elas são feitas com excelência, então, que é o padrão da gestão Issan. Mas também ali na conversa com o prefeito, e eu acredito que muitos já sabem também, mas ele disse que existe um projeto dele, para neste mandato, ele quer revitalizar e reconstruir todas as escolas municipais. Segundo ele, as escolas que têm 60% da construção em madeira, eles querem refazer ela integralmente. E as que tiverem mais de 40% de alvenaria, vai passar por uma grande reforma. Mais uma marca da gestão Issan, né, que vem aí fazendo diferente e trazendo um diferencial. Mas um outro diferencial que eu quero também destacar na gestão, não apenas do prefeito, mas do governo de um modo geral, nós estávamos ali na sexta-feira na prefeitura, sexta-feira, gente, era já final da tarde, estávamos ali o secretário de governo, estava o secretário de planejamento, estava o procurador do município e vários funcionários. Nós saímos dali sexta-feira quase 19 horas, gente. Ninguém falava de ir embora, todo mundo pensando na cidade, todo mundo dando ideia, todo mundo colaborando. Numa sexta-feira, sabe o que é uma sexta-feira, final do expediente? Então, é mais uma marca da gestão Issan, que não é... Eu acho que é contagiante, né? O Issan, ele contagia as pessoas com essa vontade de trabalhar, com o desejo de fazer. Não tem dia, não tem hora, não tem momento. A gente vê aí, nos finais de semana, ele está andando aí pelas obras. Então, eu quero, mais uma vez, agradecer ao prefeito Issan e dizer que estamos aprendendo bastante lá na prefeitura com ele, agradecer aos secretários também, que se empenham, que se dedicam, que não tem hora para sair da prefeitura, para sempre trabalhando, pensando melhor da cidade, que essa faz parte da gestão. E também agradecer aqui aos vereadores mais antigos, o Celso Nicásio, o vereador Benhur, o vereador Pedrinho da Gazeta,
A gente que somos de primeiro mandato, eu falo, né, meio vereador calça curta, estamos aprendendo aí, estamos se batendo, às vezes quando a gente dá umas caneladas, mas faz parte do processo do aprendizado, e agradecer a todos pela paciência que tem tido com a gente, e saber que nós vamos, como eu falei lá no início, no primeiro dia, na primeira sessão, debatemos as ideias, vamos concordar, vamos discordar, mas nunca pessoalizando, e eu agradeço a todos por essa oportunidade. Presidente, obrigado. O telefone está tocando aqui, não era para tocar. Obrigado a todos, obrigado, presidente, pela oportunidade. Dizer à cidade que nós temos uma grande esperança, mesmo no meio da pandemia, a cidade não para, o prefeito não para, os secretários não param, estão trabalhando, posso até dizer que talvez diuturnamente, porque em todo o tempo eles estão buscando soluções e estão encontrando um meio de fazer a cidade crescer. Vamos vencer essa pandemia, eu tenho certeza. Né? Infelizmente, já tivemos algumas perdas, mas nós temos esperança de que dias melhores virão. Araucária, ela não é a cidade do futuro, ela já é a cidade do presente, porque mesmo durante a pandemia a cidade cresce e continua a evoluir. Obrigado, senhor presidente, obrigado a todos, Deus abençoe, paz seja convosco. Pegando um gancho na palavra do vereador Castilho, eu assumi em 2017 de vereadores, o bairro São Francisco, quem começou a fazer todos os requerimentos no começo foi eu, fiz todos, da Rua Amor Perfeito, Rua dos Cravos, Rua Trombeta, ali várias, a Rua Amor Perfeito é a que mais está com problema, a Rua Marilis. Então eu fiz as indicações, fui falar com o prefeito, a gente até em conjunto, nas gestões passadas, a gente em conjunto com o vereador Benhur, ajudou eu bastante nessas partes, falar com o prefeito, era eu, ele e a vereadora... vereadora Lúcia também ia junto, e o prefeito fez os projetos todinho daquela região bem rápido, só que não tinha recurso naquela região para fazer, que foi uma baseada de 10 milhões para fazer tudo, com calçada, tudo. E a gente conversando o ano passado, deu uma ideia para ele, até o vereador Benhur e nós, para fazer aquele empréstimo, né, para fazer o São Francisco. Aí eu até falei para ele, prefeito, vamos fazer, que for para o bairro São Francisco. Se eu colocar o bairro São Francisco, eu voto a favor. E nós acabamos votando tudo a favor. Essa licitação está saindo, já está começando a licitação do bairro São Francisco. Fiz de volta todas as indicações de volta, né, para o bairro São Francisco, agora nessa gestão. Então, eu agradeço ao vereador Benhur, ao vereador Lúcia, né, que não está com nós, mas está o vereador Pedrinho ali com nós, que me ajudou bastante na nossa região. A minha região foi feita bastante obra. Graças ao prefeito Issan, né, a gente... teve uma boa ligação com ele ali naquela região. Então, a gente, só para avisar o vereador Castilho, né, que foi eu que fiz todas as indicações e essa ponte com o prefeito, eu agradeço ao vereador Benhur e a Lúcia também. A Lúcia também ia muito comigo lá. Tá bom? Vereador... 30 segundos. Agradecer ao senhor, então, senhor presidente, porque, como eu falei, eu convivo ali com a comunidade, eu acho que a gente não tem que... ficar aqui, não é uma disputa por vaidade, o importante é que está sendo feito, que bom que está sendo feito, e na fala do prefeito Issan, ele está aberto para receber todos os vereadores, ele quer conversar com todos os vereadores, e que ele também quer ouvir os vereadores e a comunidade representada pelos vereadores. Deus abençoe a todos, obrigado. Vereador Aparecido, eu tenho 5 minutos. Só voltando na questão dos asfaltos, presidente. Eu sei que o recapeamento que o prefeito está fazendo no centro, somos com a usina da prefeitura. Ou seja, a nossa prefeitura tem uma usina de asfalto. Né? Enfrenta o posto ali, na rodovia do Xisto ali, né? Ele fez o asfalto ali também com a usina da prefeitura. Né? Por que que, por exemplo, lá no Califórnia, três anos, a população já não espera mais o asfalto ali. 3 anos, gente, não é 3 meses, não, é 3 anos que nós estamos falando, que aquelas obras ali começam e param e não terminam. Então, se a prefeitura, se ali é uma empresa que ganhou a licitação e não conseguiu terminar, eu se eu fosse o prefeito dessa cidade, eu no lugar do prefeito, né, eu vou citar assim logo, que eu não tenho papa na língua mesmo, eu no lugar do prefeito, perdeu a empresa que ganhou a licitação lá, não consegue terminar, eu conversava com o meu secretário de obra, então é o seguinte, então a prefeitura vai fazer o asfalto lá naquela região, porque a população conversa comigo, eu falo para a população ali, eu falo para as pessoas ali, eu falo, ó,
Eu sou fiscalizador, eu sou um fiscal do prefeito. Eu estou cobrando as obras aqui, eu estou acompanhando as obras aqui. As pessoas falam, não, vereador, eu entendo. Quem executa as obras é o prefeito. Quem tem tinta na caneta é o prefeito. Eu sou um vereador que cobre. Eu estou cobrando, estou acompanhando as obras ali. As pessoas não aguentam mais. Quando chove, as pessoas não conseguem caminhar a pé, porque chuja os calçados. Se andar de chinelo, lamia tudo as costas. Os carros passam, joga lama no, nas pessoas, porque os carros batem em poça d'água, né? Porque os motoristas não vê. Quando não quebra a roda dos carros. Então, se o prefeito asfaltou ali na frente do posto dele, do lado da rodovia do Xisto, com asfalto da usina da prefeitura, e está recapeando o centro com asfalto da prefeitura, ou seja, com o asfalto que a prefeitura tem, uma usina que faz asfalto, então por que que não faz nos bairros também? Por que que não vai lá no Califórnia? Bom, já que a empresa não conseguiu, ganhou a licitação, não conseguiu terminar os asfaltos ali, então a prefeitura vai lá executar essas obras, porque a população vota, mora ali, há não sei com mais de 20 anos que mora ali, há 30 anos que mora ali, paga seus impostos ali, agora fica essa landainha ali, essa landainha aí. Ah, a prefeitura não termina os asfaltos porque tem que ver, tem que ter calma, é a licitação. Por que licitação porra nenhuma? Vereador, eu acho que tem que ter mais um pouco de bom senso da prefeitura, da secretaria de obras, né? Pô, no lugar daquela população ali. Poxa, se a prefeitura tem uma usina de asfalto, por que que não vai terminar os asfaltos ali? Isso é piada um negócio desse. Vereador Aparecido. Vereador Aparecido, tem um protocolo, a vereadora Rosana foi deputada ali, ó. Tem um protocolo seguinte. Aqueles asfaltos da região do senhor, ali do industrial, do Califórnia, é licitação. O senhor sabe que tem uma ordem judicial. O prefeito não manda mais do que a ordem judicial. Quem manda é a ordem judicial. Às vezes a prefeitura, ela entra uma via judicial para a obra andar e tem multa ao empresário. A prefeitura não pode chegar lá, vereador, me desculpa. Quem hoje é órgão público, ele tem que seguir a lei. A vereadora Rosana ali pode me corrigir depois, que ela é deputada, porque você fez uma licitação de uma obra, vereadora. Fez uma licitação de uma obra, está começando. Às vezes eles pediram prazo. Um momento, deixa eu só terminar a minha. Aí eu já passo para o senhor, vereador. Mas eu passo para o senhor já, porque eu estou na palavra do senhor. Faz uma licitação. A prefeitura cobra, a prefeitura multa. A prefeitura não pode pegar lá e gastar mais dinheiro do nosso município, tirar dinheiro de outro recurso para fazer lá. Então tem que esperar. O Juruá aconteceu a mesma coisa, vereador. O IP aconteceu a mesma coisa. Infelizmente, a lei não permite. Hoje o prefeito pode ser cassado por uma situação dessa. Então tem que seguir o protocolo. Porque o Ministério Público hoje ele entra uma ação contra essa situação, contra o prefeito. Então ele também tem que ter esse cuidado. E o prefeito quer que termine logo. O prefeito quer começar a obra hoje e termina amanhã. Mas não é. Tem um protocolo, tem ordem, e a gente tem que olhar onde que está acontecendo essa situação. Entendeu? Pode falar, vereador. Termina, reconclui. Viu, vereador? Viu, presidente? Com todo respeito ao prefeito, os demais vereadores dessa casa, né? Eu entendo a colocação do senhor aí, eu entendo a colocação do vereador Benhur, que é da base, né? Mas então, tudo bem, eu entendo a colocação de vocês. Então, por que que o prefeito não vai lá? Eu não vi o prefeito ir ali no Califórnia e nem o secretário. Eu já chamei o prefeito ali nas minhas lives, já chamei o secretário de obras ali nas minhas lives, que dá essa explicação para a população. Fala, ó, gente, é o seguinte, o asfalto aqui não termina por causa disso, e disso, e disso, e disso, e disso. Então, eu entendo a colocação do senhor, do Benhur, então que o prefeito vai ali, né, o prefeito faz uma live, né, dá explicação para aquela população ali. Ou seja, tem todo esse trâmite que o senhor falou aí, essas legalidades que o senhor falou aí, mas o prefeito também não está nem aí para aquele povo ali, entendeu? Vai lá e se informe, ó, gente, eu gostaria de terminar as obras aqui, né, não estou terminando as obras aqui estão atrasadas, eu entendo, é assim que o prefeito tem que fazer, eu entendo a revolta de vocês, eu entendo a revolta do vereador Aparecido, mas as obras aqui não terminam por causa disso, eu entendo, até eu entenderia, mas o prefeito não informa nada, o povo ali fica tempo me deixar louco me cobrando as obras, e eu cobrando da prefeitura, cobrando da secretaria de obras, então que o prefeito vai ali junto com o secretário de obras e faça uma reunião. Se quem quer participar, bem, se não participou, amém. Mas que o prefeito faz a parte dele, junto com o secretário de obras. Vai ali, informa as pessoas, vai no Tropical, informa as pessoas, vai nos bairros que estão atrasadas as obras, informa as pessoas.
Né? Essa é a minha revolta. Com todo respeito ao prefeito, com todo respeito aos demais vereadores dessa casa, com todo respeito ao secretário do prefeito, mas eu acho assim, se a população votou, ele teve voto ali no Califórnia, que nem eu tive. Ele teve voto no Califórnia. O que, que custa o prefeito? Fala, não, secretário, vamos lá no Califórnia, dar informação para aquela população que está revoltada ali, porque o vereador reclama tanto. Vamos lá. É sim. Até eu vou participar da reunião. Até eu vou participar junto. Aí eu vou entender. Entendeu? Só dá uma contribuída só. A gente tinha que ver com o vereador Aparecido, que fazia um ofício para o secretário para ele se informar essa situação. É, vereadora Rosane, a senhora tem 5 minutos. Obrigada, senhor presidente. Primeiro que eu concordo, nós tivemos agora, recentemente, uma empresa tendo seus bens bloqueados. Alguém pode me corrigir se eu estiver falando alguma coisa indevida, mas ter seus bens bloqueados por uma ação movida pela Secretaria de Educação do nosso município por problemas não conclusão de obras em uma das nossas escolas. É isso que nós acompanhamos. Então, o nosso presidente tem razão quando ele argumenta nesse sentido. Por outro lado, eu também não posso retirar a razão, e eu não estou em cima do muro, mas as razões do vereador Aparecido, porque realmente é difícil para a gente justificar. As pessoas perguntam realmente isso para a gente. Gente, mas por que está sendo refeito o Manuel Ribas? Porque o Manuel Ribas não estava bom, não é uma obra do Aloysio e tal. Desculpa, eu tô penando na comissão de obras, pagando os meus pecados para tentar aprender alguma coisa nesse sentido, para poder ser útil e poder dar as respostas que as pessoas precisam. Então, nós precisamos. Na verdade, o que estava em discussão mesmo era um requerimento do vereador Aparecido pedindo informações com relação a isso, que eu acho extremamente pertinente, né? Então, o nosso presidente tem razão quando fala dos prazos legais, das legalidades dos processos licitatórios, mas o vereador Aparecido não deixa de ter razão quando diz que não tem argumento para justificar essa ou aquela prioridade do governo. Eu queria lembrar todos os senhores, e a mim mesmo, na verdade, eu acabei de pedir para ser lembrada disso, nós estaremos recebendo, vereador Aparecido, o plano plurianual. Ele terá que estar aqui com a gente até agosto para que nós possamos votar. Nós estaremos formulando o orçamento do próximo ano, daqui a alguns meses. É nessa hora que eu acho que a gente tem que fazer a grande mobilização. É nessa hora que a gente tem que ir para as nossas bases, discutir com as nossas bases, né? Felizes são os vereadores que têm bases bem definidas, e discutir o que é prioridade e fazer com que essas prioridades sejam alencadas no plano, no orçamento, né? No plano orçamentário deste ano, do próximo ano, e com relação ao plano plurianual, são projetos para os próximos 4 anos. Veja a seriedade de tudo isso. Então, não podemos deixar de discutir. Ontem, entre nas explicações pessoais, entre as minhas indicações, eu coloquei ali claramente a necessidade de construção de um novo centro de saúde lá na Unidade de Santa Mônica. Os senhores me ajudaram a aprovar a Unidade de Santa Mônica. Unidade de Santa Mônica, quando eu comecei na prefeitura, em 1983, vereador Benhur, eu trabalhei na Unidade de Santa Mônica, em 1983. Aquela rua, hoje, que liga, né, a Unidade de Santa Mônica a outro, a Manuel Ribas, aquela rua... Nossa, o senhor não vai acreditar nisso, o senhor devia ser um moleque, um menino nessa época, os demais, alguns aí, acho que o Wagner, nem sei se já tinha nascido, mas eu provavelmente não, mas aquela rua nós abrimos, eu, Marili Quicote, o falecido Dirceu Quicote, Lúcia Panic, nós abrimos com enxada, uma picada, para fazer visita lá no São Sebastião, no Santa Regina, do outro lado. O senhor não acredita nisso, em 1983. E a unidade está lá. A unidade é tão antiga,
A unidade é tão antiga, vereadores, que ela foi inaugurada como um Centro Social Rural Santa Mônica. A primeira placa do Santa Mônica era Centro Social Rural Santa Mônica e teve recursos do Fundo Rural para fazer aquela unidade. Aquela unidade foi emendada para um lado, foi emendada para o outro, foi puxada para... Mas ela não dá mais conta de que isso seja, seja viável. Nós precisamos repensar aquilo. E precisamos brigar, se o orçamento desse ano não contempla, precisamos brigar para que ela seja inserida no orçamento do próximo ano. Assim como a escola Nadir Nepomuceno, né? A escola Nadir Nepomuceno, quando nós estávamos vendo a questão do Santa Mônica, a gente foi até o outro lado, um pai de aluno pediu para a gente fosse ver a escola Nadir, que também está com problemas, mas a gente tem a compreensão que outras escolas foram feitas, que outras creches, né, ou CMEIs, para ser adequado e falar os corretos, foram feitas, e agora nós temos que brigar, brigar a boa luta. Brigar não é brigar no sentido lógico da palavra, né? Mas lutar no sentido de que as coisas aconteçam na nossa cidade. E vamos nos debruçar, todos os vereadores, vamos fazer projetos juntos, em comum, e para concluir, para que nós possamos fazer um grande orçamento. Nunca esqueçam, senhores, que nós estamos trabalhando em um orçamento que nos foi imposto. Eu não fiz o orçamento deste ano. Nem eu, nem a maioria dos vereadores que estão aqui. Mas nós ajudaremos a fazer o melhor orçamento possível para o próximo ano e os próximos 4 anos no sentido do plano plurianual. Muito obrigada, senhor presidente. Prometo que a partir de hoje não faço mais uso da palavra nessa sessão. A partir de agora. Vereador, em 5 minutos. Obrigado pela oportunidade de falar os 5 minutos meus, presidente. Vou dar parabéns ao prefeito Issan, que vai construir um centro de referência de assistência social, o CRAS Industrial e Adolescente, lá no Industrial. E parabenizar ainda mais o prefeito pela iniciativa para a construção de unidades habitacionais em atendimento ao programa Renda Cidadã, com a abertura das licitações. Prefeito, referente a asfalto, eu queria entrar nesse detalhe. Minha opinião, prefeito é excelência em asfalto no nosso município. Desconheço um outro gestor que tenha feito tanto pelo nosso município no sentido asfalto. Tive informações agora referente à questão do lado industrial, onde o nosso vereador solicita lá essa questão de término dessa obra, a empresa abandonou a obra e o prefeito ele não pode fazer a obra, ele precisa, tá, de documentação para que ele possa fazer, ele tem que chamar uma segunda empresa, a segunda colocada, que possa fazer, não tem a segunda, chama a terceira. Então, assim, tem a fábrica de asfalto? Tem. Referente a Manuel Ribas, 30 anos teve asfalto, 30 anos. Com certeza vai vir uma resposta técnica do engenheiro para que possa realmente esclarecer a dúvida de vários vereadores para que, o porquê. Com certeza vem. Nosso prefeito é excelência nisso. Desconheço outro gestor. Sinceridade, uma cidade que estava estagnada, abandonada. Sinceridade, vou usar a palavra trevas em administração. Tá? Hoje, falar do prefeito Issan de que ele tá, que tem que vir fazer live, tem isso. Ele não precisa fazer live, ele trabalha. Ele é disposto a trabalhar para o nosso município. Só fez o bem. Desconheço outro tipo de atitude. Se tem alguma coisa que acha, chama atenção, de irregularidade, tudo, vamos cobrar, vamos pedir, vamos oficializar isso. O senhor tem as suas dúvidas lá? O senhor faz que nem o senhor fez hoje? Alguém foi contra o seu requerimento hoje, 14/2021, não. Estamos aqui para ajudar o senhor a fiscalizar também. Tá? Assim, de todas as maneiras, precisamos nos informar, ser esclarecido. O prefeito não tem problema em esclarecer nada nesse município, nada. Então, quero agradecer aí o presidente pela oportunidade de falar e dizer que o prefeito trabalha e só vai trabalhar
o dinheiro público para o bem da nossa sociedade. Espera um momentinho, vereador Pedrinho, mas eu vou te dar a palavra. É vereador Irineu. Vereador Irineu Cantador, o senhor tem 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, eu queria fazer uns comentários do que diz respeito ao que nós tratamos hoje na sessão. O que diz respeito àquela indicação do vereador Aparecido, é claro, o vereador Benhur já fez alguma explanação a respeito, o vereador presidente também. Infelizmente, acontece assim no serviço público. O serviço público licita e, com certeza, se a empresa, infelizmente, não vai cumprir o contrato, como disse o vereador Benhur, tem que chamar a segunda, tem que chamar a terceira, enfim, é assim que funciona, é burocrático o serviço público. E é claro que o prefeito Issan tem a melhor boa vontade de fazer e terminar essa obra, mas, infelizmente, se ele fizer isso com recurso próprio, com a nossa usina, ele vai entrar em improbidade administrativa e será cassado. Então, infelizmente, não pode. Nós entendemos e temos conhecimento na sua indicação que é importante se fazer isso, que a comunidade já há muito tempo vem reivindicando, e lá está os problemas que nós estamos presenciando no dia de hoje. É importante o seu requerimento, vereador, que nós façamos talvez esse ofício encaminhado à Secretaria de Obras para que o prefeito e o secretário de Obras dê esse entendimento, esse esclarecimento à comunidade do que está acontecendo. Mas, infelizmente, não é possível ser feito aquilo que o vereador fez esse comentário. Eu, o prefeito, estaria em improbidade administrativa. E é claro que o prefeito Issan é um dos prefeitos que, o vereador Banho fez um comentário aí, é a excelência em asfalto, e não só em Araucária, eu acho que no estado do Paraná como um todo, e até, quiçá, no Brasil, porque é um prefeito que se dedicou, olha a nossa área rural, 30, 40 anos, nada foi feito nessa questão de asfalto. O prefeito, em 3 anos, 4 anos, praticamente quase fez toda a área rural nas avenidas principais, que é onde passa o ônibus. E nos bairros tem feito, em todas as comunidades araucarienses. Então, é importante a gente citar e comentar esse tipo de coisa, e a gente, é claro, vai buscar informação, o vereador Aparecido, na prefeitura, e com certeza o prefeito Issan vai esclarecer. E a respeito do vereador Castilho, que fez aquela indicação a respeito dos remédios contra a Covid-19, eu acredito que é uma indicação, como todas as outras indicações nossas vão ao prefeito. E, é claro, vai avaliar, infelizmente foi reprovada, mas é a opinião de cada um, né? Eu votei favorável, outros votaram contrário, mas é uma indicação que vai ao secretário de Saúde do município, ele vai ver a viabilidade disso tudo, né? Mas tudo que se fizer hoje em prol da minimizar e solucionar o problema da nossa pandemia, dessa Covid-19, seria importante, né? Mas esse é o comentário, muito obrigado e um bom dia a todos. Vereador Walter, o senhor tem 5 minutos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores. Senhora vereadora Rosane. Bom dia a todos que estão acompanhando aí pelas redes sociais. Primeiramente, a gente está acompanhando aí os requerimentos, projetos, indicações. E a gente fica feliz, todos que fazem uma indicação aí, pensa numa melhoria. Ninguém faz medicação pensando numa coisa que seja errado. Então, a gente acompanha aí as indicações dos vereadores justamente pensando nisso. Claro que são indicações, conforme o vereador Irineu falou, o próprio nome diz indicação, não quer dizer que vai ser executado, até porque já deixa claro que tem a viabilidade técnica, que tem que ser analisada. Então, são situações aí que exigem, o conhecimento técnico e da área e para onde essa indicação está sendo encaminhada, E também quero aí dar os pêsames às famílias aqui de Araucária aí que estão aí perdendo aí seus entes queridos, pelo Covid, claro que também por outras doenças, a gente não pode esquecer, Tivemos ontem mesmo aí uma psicóloga aí aqui do município que faleceu aí de AVC também, Então são situações aí que está abalando aí a população, não está sendo fácil,
tivemos a perda aí do professor Anderson aí da rede estadual, né? Tivemos também aí a perda aí do Aurélio, né? Funcionário da Esmel, né? Ex-sargento da polícia rodoviária, né? Então, pessoa foi candidato, inclusive, aí, com o grupo aí, né, nas eleições, e que se foi. Né? Então, meus pêsames aí para essas famílias aí que estão aí sofrendo, não é fácil. E a gente compartilha desse sofrimento aí com essas famílias. Né? Quero destacar duas indicações aí que eu fiz, né, e foi lido aí pelo vereador professor Ricardo Teixeira, a indicação 317, que a gente indica aí que haja uma possibilidade, quem sabe uma viabilidade técnica de colocar ali uma iluminação, uma rede de luz com iluminação pública ali na região do Chapada, né? A região do Chapada é uma região que a gente sabe aí de algumas questões ali fundiárias, né? Questão fundiária ali que tem esses problemas, mas as pessoas sofrem ali em relação à iluminação, principalmente ali ao lado da rodovia, existe tem uma área grande ali que é escuro, né? Já solicitei para aquela região também aí uma viabilidade, quem sabe uma linha de ônibus, que as pessoas têm que se deslocar longe para pegar o transporte coletivo ou pagar mais caro. Então, são situações ali que a gente tem que estar sempre de olho, né, nas pessoas. São situações que vai mudar, né, vai melhorar bastante. Uma questão aí de uma rede de luz, né, e de uma iluminação. Até porque eles pagam mesmo a iluminação pública. Então, é um direito dos cidadãos ali da região. Outra indicação que eu fiz também, foram várias, mas destaco essas duas. A indicação 316, onde eu penso que a Secretaria deve estar pensando, já conversei outras vezes, eles pensam nisso, mas nós possamos aí, a Secretaria possa aí, a Secretaria de Educação, precisamente, né, buscar uma viabilidade para que haja substituição, né, do livro de registro de classe convencional para um livro de registro de classe online, né? Araucária ainda permanece nesse sistema de livro de registro de classe a caneta, né? É um atraso, na verdade, isso é uma perca de tempo, né? Então, isso aí, se você tem o próprio Estado, já tem o RCO, né? O professor Ricardo Teixeira, diretor, sabe disso, né? Há anos, né, o Estado já está funcionando nesse sistema online e o município de Araucária permanece ainda com aquele livro de registro manuscrito, que dá um trabalho doido para o professor preencher, e se ele errar uma palavra, ele tem que passar limpo, né? Então, são modernidades que nós temos profissionais competentes na própria SMED, posso citar exemplo aí, o professor Kleber, professor Ricardo, que são profissionais que estão aí, que entendem muito da tecnologia, que podem inserir, com certeza, e o próprio Estado do Paraná tem, aí não sei se pode usar por causa do sistema que é diferente, mas essa viabilidade de nós mudarmos, né, avançarmos mais nessa questão aí de livre-registro, né, que parece uma coisa simples, mas para nós que somos da educação, que atuamos no dia a dia, você tem uma facilidade dessa e ajuda muito a vida do professor. Ele perde muito tempo preenchendo a caneta, né? Então, se você tem um livro de registro de classe online, facilita muito, inclusive para os próprios pais acompanharem. Já encerro. Então, basicamente, a minha fala era em relação a essas duas indicações, dessa viabilidade da substituição do livro de registro de classe convencional para online, né? Lógico, temos aí a secretária Adriana, excelente secretária, com certeza ela vai pensar com carinho, já está pensando com carinho nessa situação, e claro, em relação aí ao Chapada lá, né, na questão da iluminação. No mais, quero aí também novamente agradecer o atendimento dos secretários, na qual tenho recebido, tenho recebido, por exemplo, o secretário Vitor Cantador, lá, a gente precisa ali, fala com a Lúcia, eles já atendem a gente nessa questão aí de limpeza, de coisas rápidas assim, né, que se precisa, eles atendem, né, o secretário de planejamento, né, quando a gente precisa de uma orientação em relação a algumas situações, inclusive de obras, né, de planejamento de obras, ele também sempre está, explica claramente, tive também no secretário de obras recentemente, conversei ali com o Guilherme em relação à situação do Monalisa, também explicou certinho. Então, que eu já falei em outras sessões, e volto a repetir, né, esse retorno aí do executivo, ele é muito importante para que nós possamos, de fato, fazer o nosso trabalho, que é estar fiscalizando, né, e tendo aí tendo argumentos para poder estar justificando para a população um problema ou outro que possa estar acontecendo, como é o caso ali da situação lá do Califórnia, conforme eu li cito. Era isso. Muito obrigado pelo espaço, senhor presidente. Vereador Pedrinho, o senhor tem 5 minutos. Eu...
tudo o que ia falar, os vereadores me antecederam já falaram. Eu só gostaria de dar os parabéns ao prefeito. Eu, como vereador de vários mandatos já, moro num bairro, nasci num bairro humilde, que tive que virar vereador para consertar o bairro. Meu pai foi fundador do bairro, morou por 50 anos e não conseguiu vir uma pavimentação asfáltica na frente da casa dele. Eu virei vereador, levei 21 ruas, hoje tem 21 ruas pavimentadas no Parque do Mascoelho, tudo eu levei para lá junto com os prefeitos que eu apoiei nas eleições. Então eu me sinto muito feliz por isso e gostaria de dar os parabéns também e agradecer ao prefeito Issan, que está atendendo a reivindicação da ex-vereadora Lúcia de Lima, lá no Parque Tomás Coelho, que está pavimentando, acho que, 4 ruas lá no bairro, já começou, iniciou as obras. Agradeço ao prefeito Issan de todo o coração, em nome da comunidade, e dar os parabéns ao Issan, porque, para mim, foi o único prefeito da cidade de Araucária que lembrou do povo do interior. Hoje, o povo do interior é muito grato ao prefeito Issan, por todas as obras que levou para o interior da cidade de Araucária. É o único prefeito que lembrou do povo do interior, da área rural. Com isso, a área rural ganhou muito com isso. Até as pessoas que têm chácara no interior, que vão visitar o interior no final de semana, que vão no pesque-pague no final de semana, elogiam o prefeito Issan pelo grande feito no interior. Então, parabéns, prefeito. E para finalizar minha fala, senhor presidente, o que o Bernardo falou a respeito de obras, que o Irineu falou, é uma grande verdade. Uma obra licitada, o prefeito não pode mais puxar para ele, para fazer a obra. A questão da Manuel Ribas, pavimentação asfáltica, minha gente, a vida última, pavimentação asfáltica bem feita, eu não tenho ideia, porque eu não sou engenheiro, mas é uns 20, 25 anos, talvez 30. E a Manuel Ribas é bem antiga. Como ela tem muito tráfego, com certeza ela já está apresentando rachaduras, está apresentando defeito na pavimentação. Então o prefeito está fazendo certo, está fazendo um recap e está ficando excelente. Então parabéns por isso também ao senhor prefeito. Era isso, senhor presidente, meu muito obrigado. Vereador Wagner, o senhor tem 5 minutos? O senhor pediu a palavra, não pediu? Bom dia, senhor presidente, bom dia demais vereadores, bom dia, vereadora Rosane. Presidente, a minha fala aqui hoje de alguns assuntos aí, lá do novo posto de saúde do Jardim Industrial. Eu, com 27 anos, primeiro mandato, vou chegar a ver um complexo de um novo posto de saúde do Jardim Industrial, que vai atender 40 mil habitantes lá na nossa região. A região do Capela Velha é um dos bairros mais grandes de nossa cidade. Então, quero dar os parabéns ao prefeito Issan, à prefeitura do município de Araucária. Pela primeira vez, eu aí vou ver um posto de saúde complexo, amplo, né, lá na região do Capela Velha, que vai atender aquela comunidade que tanto precisa. Temos um posto de saúde lá, mas hoje aquela região cresce a cada dia, vindo mais condomínios, pessoas vindo de outros municípios para a nossa cidade, lá para a região do Capela Velha. E o Capela Velha vai ter um novo posto de saúde lá na região. Nos próximos meses aí, com certeza, vai ser inaugurado. Também, senhor presidente, quero falar aqui, ontem foi o Dia Mundial da Água. Eu quero dar uma nota de repúdio à Sanepar, do nosso município de Araucária. A taxa de água no nosso município cresce a cada dia mais. O aumento é abusivo na nossa cidade de Araucária, na conta de água da nossa população. E a cor da água é muito precária, a água vem suja, os moradores me ligam, mandam informações até o nosso gabinete, é uma situação difícil que a gente está passando aqui no tratamento de água no nosso município de Araucária. Então eu quero que a Sanepar do município de Araucária veja essa questão aí do nosso município. Também aqui, senhor presidente, eu quero comunicar hoje a nossa reunião com o secretário de saúde às 15 horas, aos demais vereadores, já avisando a pauta, que foi comunicado hoje o ofício ao gabinete de cada vereador. E pegando um gancho da fala do vereador Aparecido, eu entendo a tua situação, entendo a situação lá dos moradores, mas a questão é o novo asfalto lá na nossa região do Capela Velha. Ficou há mais de 20 anos abandonado o asfalto na nossa região, lá do bairro Capela Velha.
chegou amplo, chegou bonito agora. Eu sei que a dificuldade dessa empresa que largou a obra lá no município é complicado, mas eu creio que a prefeitura e o prefeito já estão tomando situações que vêm a melhorar aquela região do Califórnia para completar aquelas obras de asfalto. Então, era isso, senhor presidente. Quero agradecer também os vereadores pela pauta da sessão de hoje. Era isso a minha fala e meu muito obrigado, senhor presidente. É, vereador Ricardo Teixeira, você tem 5 minutos. Obrigado, senhor presidente. Mais uma vez, bom dia a todos. Agradeço o espaço. Sei que essa pauta do asfalto já foi falada por vários vereadores aqui, não estava no meu discurso final, mas eu quero dizer que também fui procurado como vereador Aparecido há um tempo atrás por moradores do Tropical e também pela diretora do Colégio Lincoln, a professora Neia, sobre a questão lá do Califórnia. De prontidão, já fui à Secretaria de Obras, muito bem atendido pelo Fabiano e pelo Bruno, pessoas que sempre dão atenção e desenvolvem um grande trabalho, né, como foi dito pelo vereador Benhur, da excelência do asfalto em Analcária através da administração do prefeito Issan. Eles me passaram essas situações relacionadas realmente a problemas de licitação. Infelizmente, as questões legais elas travam realmente, e lá no Califórnia, pelo que o Fabiano passou, será a empresa, depois que for terminada a questão legal, a empresa da prefeitura que vai terminar respondendo essa questão, até que o Aparecido falou, que a gente tem a usina de asfalto. Então, acho importante destacar, mas, infelizmente, muitas vezes, a vontade política, a vontade do administrador, de nós, vereadores, legisladores, elas se ficam travadas, né, em relação a essas questões. Eu e o Walter, quando éramos diretor, tínhamos muitas ideias também, e não podíamos colocar em prática no momento que a gente queria, porque existem essas questões legais. Então, destacar essa situação é muito importante, que temos que levantar. Dar os parabéns para o Wagner também, dessa conversa com o secretário de Saúde, Wagner, nosso presidente da Comissão de Saúde. Muito importante essa fala. O secretário é uma pessoa muito atenciosa, já estive com ele, todas as dúvidas que temos em relação até mesmo a questão do Covid, a gente entra em contato, ele está pronto a nos atender, porque não sou da área, então, quando um eleitor pergunta ou quando a gente vai apresentar alguma coisa, eu gosto muito de falar com o secretário, que está levando muito bem a pasta, né? Depois de problemas, nós somos no HMA, todos nós vereadores, então eu venho destacar o trabalho do secretário de Saúde e essa disposição dele de vir até a casa para conversar conosco. Acho importante ressaltar também os secretários que estão sempre dispostos a conversar com a Câmara, isso tem que ser destacado todas as vezes que a gente pergunta, que a gente observa, que a gente chega para conversar, para fiscalizar. Eu não encontrei até o momento nenhum problema. Então, eu agradeço muito e destaco neste momento essa iniciativa do vereador Wagner, depois de uma discussão aqui em uma sessão nossa, de fazer esse convite ao secretário, e ele com certeza já esperava que ele prontamente atendeu, devido ao grande trabalho que ele vem fazendo aí. Para encerrar minha fala, é difícil a gente falar sobre as pessoas que têm falecido sobre Covid. O nosso momento é muito difícil, né? Temos aí muitas situações que envolvem essa pandemia, mas, assim, de todas as pessoas que faleceram, o professor Walter também destacou, além do professor Anderson, mais duas pessoas, né? A doutora Elisa. Então, assim, eu gostaria de fazer um destaque para o professor Anderson, que trabalhou conosco. Trabalhei com ele por 6 anos no Colégio Marius, enquanto fui diretor. Ele sempre pegava as aulas à noite lá, então é uma perda muito grande. Conheço ele antes mesmo de ser professor, uma pessoa que sempre morou ali na região do Manuel Bandeira, com a sua família, né? A sua mãe também, infelizmente, faleceu uns dias antes. O irmão dele está internado, mas eu gostaria de fazer uma homenagem para o senhor Anderson, pela pessoa que foi, pelo profissional, né? Pai de família, a esposa dele também, já trabalhei com ela, a pedagoga Elisandra, a gente trabalhou juntos lá no Colégio Maria da Graça. Então, pessoas conhecidas da nossa cidade. Foi um empreendedor, teve uma locadora, então uma pessoa que sempre estava à frente, né, tentando fazer as coisas, infelizmente foi ceifado pela Covid. Então, fica aqui, além, claro, que a minha homenagem a todas as pessoas, mas principalmente gostaria de deixar aí uma homenagem para um colega de trabalho que infelizmente se foi, e um amigo, o professor Anderson. Então, essa é a minha fala, senhor presidente, e a todos os vereadores e a vereadora, a população de Araucária, agradeço, tenha todos um bom dia. Não, mas, vereador, o senhor já teve a palavra, já, vereador. O senhor já teve. Não, eu vou terminar a sessão, porque o senhor já teve
várias... Eu não vou ceder a palavra para o senhor. Não, mas aí, vereador, toda sessão vai ser assim, não tem como. Se eu teve os seus 5 minutos, eu falou, todo mundo falou da situação, então não tem... Lá, mas tudo bem. Eu vou dar 30 segundos. Mas eu acho que nós não vamos conseguir toda a sessão nessa situação. Quem já falou, já falou. Tá bom, vereador? Então eu vou dar 30 segundos para o senhor. Beleza, vou presidente. O Ricardo Teixeira fez a colocação aí, deu as condolências dele também, referente à morte da doutora Elisa, que morreu com AVC. Né, e eu também quero prestar a minha homenagem aqui, meus sentimentos, minhas condolências à família da doutora Elisa e os amigos, né, que foi uma mulher guerreira, uma mulher que contribuiu muito com o nosso município aqui. Então, meus sentimentos aí, meus pesos, né, o falecimento, né, da doutora Elisa, e que Deus conforte o coração da família. Seria isso, presidente. Tá bom. Eu só ressaltar aos vereadores sobre a reunião com o secretário de saúde, né? A reunião será remota e o link foi encaminhado aos gabinetes pelo vereador Wagner. Parabéns ao vereador Wagner, que marcou, acho que é 15 horas, né, vereador? 15 horas, depois das comissões? Depois das comissões, né? Eu não consegui o contato do gabinete do vereador Enil e do vereador Aparecido, mas comunicando eles em primeira mão, eu como presidente da Comissão de Saúde. Estão formalizando essa reunião da pauta de hoje à tarde, senhor presidente. Então, tá bom, obrigado. Gostaria também de solicitar às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, Educação e Bem-Estar Social, que realização de reunião extraordinária para votação do parecer do projeto de número 2375/2021, para que o município não perca os recursos do Fundeb, pois precisamos ser aprovado o projeto até segunda-feira, assim podemos convocar sessão extraordinária. Nós ia fazer uma extraordinária quinta e sexta-feira, para nós aprovar esse projeto. Então, a gente peça essas comissões, né, que se reúnem hoje, às 14 horas, que façam um parecer em conjunto, porque senão a gente vai perder o prazo. Eu acho que tem que ser votado antes de segunda-feira, né, secretário? Hã? Diretor? Acho que nós tínhamos que fazer uma sessão essa semana. Pela ordem, fazer essa semana. Só falando brevemente sobre essa questão, além da reunião das comissões hoje, amanhã, quarta-feira, nós teremos uma extraordinária dessas três comissões que o presidente citou, às 14 horas. Será convocado pelos presidentes, né? Eu sou presidente de Finanças e da Educação, e Justiça e Redação, o vereador Pedrinho, a gente vai fazer essa convocação, mas hoje a gente vai entrar no parecer, como bem disse o presidente, tem que ser aprovado até segunda-feira aí, para que o município não perca os recursos, e acredito que faremos as duas extraordinárias mesmo. Seria isso, senhor presidente. Se der, a gente consegue convocar essa semana, né, para a gente fazer o quinta ou sexta-feira, a extraordinária, porque eu acho que tem prazo até dia 31, né, vereador? Então, a gente vê essas comissões para agilizar esse projeto, tá bom? Para a gente não perder na educação esse recurso. Agradeço as bênçãos e a proteção de Deus. Antes de encerrar, também eu solido, né, com a família da doutora Elisa também, né, que ela já saiu candidata junto comigo em 2012, acho que foi 2012, uma coisa assim, mas ela já saiu candidata no meu partido. Foi uma pessoa que eu chamava, era de delegada, doutora Elisa, gente boa, né, uma mulher guerreira de Araucária. Também eu solidarizo muito a família, né, Deus abençoe toda a família dela, tá, pela morte dela. Falecimento, a gente fez tem uma perda muito grande em Araucária. Agradeço a bênção e a proteção de Deus e declaro encerrado a sessão.